Olá, então, para si, votos renovados de uma ótima noite de quarta-feira. Sejam bem-vindos a mais uma edição da Praça da República, o seu hemiciclo da rádio, como habitualmente, em direto, nas noites de quarta-feira, aqui nos 92 FM de Rádio Sintonia. A Praça da República, como habitualmente, com a coordenação a cargo de Nelson Paes, ainda a presença em estúdio do nosso habitual painel de comentadores, hoje com o regresso de Eduardo Couto. Temos ainda o Frutuoso Tomé, Alexandre Sousa, António Eusébio Coimbra Amorim. Em relação ao Renato, mesmo completamente impossível, questões profissionais e questões pessoais impedirem a presença do Renato Cardoso. Esperamos que tudo fique bem e que o Renato esteja em força a muito curto prazo. Nós vamos estar, então, como eu já o referi, com mais uma edição da Praça da República. O tema inicial será precisamente a entrevista de Ana Antunes, presidente da Comissão Política Conselhia de Santa Maria da Feira do Partido Chega. Ela que esteve cá, perdão, a semana passada, no discurso direto, e falou de diversos temas. Uma entrevista de cerca de 1 hora e 30 minutos, onde tentámos calculizar temas que marcam a atualidade no Conselho e é um pouco nesta fase inicial, será precisamente esse o tema. Depois falaremos da situação do estacionamento, que te levantou algum celema nestes últimos tempos, são precisamente esses os dois pontos na ordem de trabalhos de hoje. Depois teremos as notas finais. O Eduardo vai tirando umas fotografias, já chegaram a Lisboa, ao Bloco. O Eduardo, olhem o Eduardo no Chega, imaginem o Eduardo. O Eduardo Couto nos chega. Eu ainda não sou o Eduardo Seabra para fazer uma mudança tão radical como essa. Mas continuamos. Vamos falar precisamente então na fase inicial da entrevista da Ana Antunes, presidente da Comissão Política Conselhia do Chega. Eduardo, é precisamente pelo Eduardo. O Eduardo tem uma certa proximidade com o Chega. Os extremos às vezes chocam-se. Ouviu a entrevista, falámos sobre algumas das temáticas que interessam para o Conselho. A opinião do Eduardo Couto. Bem, antes de mais, boa noite aos colegas de painel e a quem nos acompanha através das redes sociais e da rádio. Em relação à entrevista, eu acho que se pode resumir de uma forma muito simples, que é: pronto, a Presidente da Conselhia do Chega é a favor das coisas boas e quanto às coisas más. Pronto, acho que, de um ponto de vista muito, muito resumido, foi isso que aconteceu. Há algumas notas muito importantes que quero apresentar e interrompam-me caso vejam que estou a ser extenso, porque há aqui um conjunto de coisas que eu gostava já de ter partilhado nesta rádio antes, que me preocupam. Em primeiro lugar, antecedendo à entrevista, aquele espetáculo degradante que se tem vindo a instalar nas demais assembleias de freguesia, assembleias municipais, onde o Chega acha que é dono dos espaços e quer utilizar o período para a intervenção do público para fazer comícios, é triste. É triste porque vamos lá dissecar este argumento em alguns pontos. Em primeiro lugar, em muitas das assembleias de freguesia, mandam pessoas que nem sequer são da terra, que nem sequer conhecem o que é que lá acontece, e vão só perguntar ao Presidente de Junta se ele tem cumprido o programa eleitoral. Mas, Eduardo, eu peço desculpa pela interrupção, mas podem ir pessoas que não são da terra. Claro que podem. Não e há o problema nenhum. A ordem do dia está aberta a toda a o gente. O problema é que, sim, está aberta a toda a gente, olha, mas também está acabou sujeito... Acabou de chegar um Presidente da Assembleia de Freguesia. Mas também está sujeito... Mas também, por ser aberta a toda a gente, está sujeito à crítica de toda a gente também. Exatamente. E não é inocente irem lá dizer que são pessoas que não estão associadas a nenhum partido, quando estão. Aliás, chegou a acontecer numa Assembleia de Freguesia uma pessoa ir lá, olha, foi em Argoncilho, dizer-me que não tinha nada a ver com o Chega, a ler um discurso com o logotipo do Chega atrás no papel. Isto é degradante. E depois, e levam o discurso para a lama. Por exemplo, em Fiães, a primeira vez que eles fizeram este serviço, deu a entender que o Presidente da Junta já estava à espera que isto acontecesse, porque já tinha acontecido noutros lugares. Aliás, já houve até ameaças de chamar a polícia por causa deste tipo de comportamentos. Mas em Fiães, aquilo que foram dizer é que quase morreram porque iam ser atropelados por causa de existirem ervas nas baletas. É assim, haja alguma noção. A Presidente da Conselhia do Chega chegou a ir a uma Assembleia Municipal
culpar um incêndio em casa dela e culpar o Presidente de Câmara por causa disto. Isto são afirmações muito graves e são essencialmente desfasadas da realidade. Acho que era o Emílio Sousa o Presidente? Não, já era Amadeu Albergaria. Emílio Sousa, eu entendia perfeitamente porque é que o Eduardo estava aqui a defender tanto o Presidente de Câmara. Isso e, diga-se de passagem, Amadeu Albergaria, na última Assembleia Municipal, teve um discurso elevadíssimo em relação àquilo que foi o comportamento do Chega. Acompanha aquilo que o deputado municipal do Bloco, Tiago Paiva, tinha dito na Assembleia anterior, que aquilo era degradante e que era de evitar. Outros partidos já o tinham feito. Eu, inclusive, em sede da Assembleia Municipal, há 3 ou 4 Assembleias Municipais atrás, critiquei o facto de uma Assembleia tão longa ter ainda, no período de intervenção do público, 8 intervenções de pessoas do Chega, referindo-me àquilo como um comício. Tanto que até alguns a meio foram embora porque não tinham tempo para estar ali até ao fim. E aquilo que Amadeu Albergaria disse é certeiro, porque vejamos, o Chega tem um deputado municipal que está eleito pelo povo para vincular a opinião do partido no PAOD. Não tem que ir lá, de vez em quando, perguntar as mesmas 4 ou 5 coisas constantemente à Câmara Municipal e esperar que o poder político e público não lhes responda à letra. E eu acho que a Amadeu Albergaria esteve muito bem. Aliás, foi elogiado por todos os deputados municipais. E diga-se de passagem, não foi pelo deputado do Chega, por acaso, porque eu tenho a certeza que ele por dentro estava a concordar com aquilo que o Presidente da Câmara estava a dizer. O Chega tem que resolver os problemas internos dentro do Chega. Não é recorrer aos órgãos públicos e democráticos para fazer estas birras. Se não elegeram sobre pessoas... Sobre essa situação, a Nandunes também falou na fase inicial. Exatamente, mas se não fizeram candidaturas suficientes e não tiveram a capacidade suficiente para eleger nas Assembleias de Freguesia, têm que lidar com a realidade. O povo é soberano no meio disto e achar que se pode tomar os órgãos, mesmo não tendo eleitos, para mim faz muito pouco sentido. Mas referindo-me àquilo que é a entrevista. Primeiro, acho que houve ali um discurso de Miss Mundo acerca das criancinhas. Está sempre a falar das criancinhas, mas esquece que o partido do Chega apresentou uma proposta para perseguir pessoas que recebiam RSI. Falar de criancinhas pobres, ao mesmo tempo que se tenta tirar algum benefício político desse tipo de discurso, mas ao mesmo tempo fazer uma perseguição às pessoas que recebem RSI, é não compreender que muitas das famílias que recebem RSI têm, infelizmente, crianças que estão em situação de pobreza. Depois há aqui uma anotação, que eu peço desculpa aos colegas, que eu tenho a certeza que iam dizer provavelmente o mesmo. Quer dizer, começa a entrevista por dizer, eu desde fevereiro que falo com centenas de pessoas e eu conheço os dossiés e eu percebo e desfaço e recebo centenas de e-mails e de chamadas e etc. E percebo muito do Conselho de Santa Maria da Feira. Mas depois, Quinta da Cabacada, não sei. Coteiro, não sei. Estas cortiças? Não sei. Escola secundária, onde é que vai ser? Não sei. A Quinta do Engenho? Não sei. O túnel? Umas rotundas talvez fosse resolver? Não sei. Depois diz que o túnel é uma situação igualmente premente a muitas outras do Conselho, mas se é igualmente premente tem que ser resolvida e depois não quer. Depois houve uma frase que me incomodou de uma forma que é... Diz a líder da Conselhia do Chega que ninguém em Santa Maria da Fala, em Santa Maria da Feira fala sobre habitação. Eu não sei que debate político é que o Chega tem assistido. Se há coisa que todos os partidos falam, é a habitação. Inclusive a Câmara Municipal. Discordo com as medidas que a Câmara apresenta. Acho que são marketing puro e elas não são executadas. Já não é construída habitação social. Eduardo, eu peço desculpa, vou pedir ao Zé se pode ausentar, porque pronto, o Eduardo hoje faz o papel da defesa da Câmara. Defesa da Câmara, atenção, o Eusébio não está aqui a defender a Câmara, o Eusébio está aqui convidado como alguém que está conectado com o PSD, mas não precisa porque o Eduardo hoje defende os dois lados. Eu não estou, está aqui estou a defender encantado, os dois lados, eu estou a dizer que eu discordo, eu discordo daquilo que a Câmara faz sobre a habitação, aliás, até acho que a Câmara peca por fazer muito pouco. Mas dizer que a habitação não está no centro do debate político é mentira. Há pouco tempo houve um debate interpartidário com todos os partidos, diga-se de passagem, que o Chega também, organizado pelo Bloco de Esquerda, na cidade de Fiães, e pasme-se que o tema era habitação. Se há coisa que é debatida nas Assembleias Municipais, querem no período antes da ordem do dia,
é a habitação. E dizer que é um tema pouco falado é gozar com a cara das pessoas que andam aqui a tentar melhorar a qualidade de vida dos, dos munícipes. Depois, dizer ainda que o Chega terá uma grande equipa para as eleições autárquicas, quer dizer, que tem as melhores pessoas e não sei o quê. Bem, eu quero relembrar que, nas últimas eleições autárquicas, os candidatos do Chega às juntas de freguesia, querendo ser o mais educado possível, foram uma anualidade, do ponto de vista de qualidade, das próprias listas e nos próprios dos debates. Opa, aquilo era uma coisa mesmo muito fraquinha. Se o Chega, e vejamos, se os quadros que o Chega vai apresentar são estas pessoas que utilizam o período da ordem do público para falar em nome do partido, são estas as pessoas, os candidatos, eu estou curioso, eu acho que o Ricardo Araújo Pereira vai ter muita quantidade de vídeo neste conselho quando chegarem os debates. Acho que sim, não sei. Se forem estes os quadros que o Chega vai apresentar. Por 12. Eu vou seguir da direita para a esquerda. Da esquerda para a direita. Apesar que o Fortuoso está aqui um pouco trocado. Quer dizer, está ao centro. Eu gostei de uma foto. Eu gostei de uma foto que surgiu nas redes sociais hoje do Fortuoso e do Eduardo. Coligação por fiéis. Oi, coligação por fiéis. Fiquei assim a ver. Vamos liderar fiéis. Fiquei assim, tentei ler o texto, mas não consegui. Foi, não, sério, não, fiquei, fiquei letras, surpreendido. Letras muito pequeninas. Fiquei, é porque numa altura em que se fala. Numa altura em que se fala em tantas coligações, confuso. Tantas coligações em conselhos vizinhos, por aqui, em Lisboa, em todo o país, vai haver coligações, à esquerda, à direita, ao centro. Fiéis já tem uma coligação. Eduardo e Fortuoso, já há fotografias nas redes sociais. Posso? Sim, sim, Fortuoso. Boa noite, Alexandra. Boa noite a todos que estamos a ouvir. Em relação a esse teu comentário. Fortuoso, quando fala comigo, ou está assim com os óculos, ou tira os óculos, boa noite. Comentário, nós em Fiães, por norma, dizemos às pessoas que está a ter o mesmo quadro clínico que tu estás a passar no presente, nós dizemos assim: vai ao oculista. Não, eu vi uma fotografia, Fortuoso. É por isso que nós em Fiães dizemos: vai ao oculista. Mas, Fortuoso, eu vi uma fotografia. Bom. Relativamente ao primeiro ponto do programa 2, a primeira nota que eu quero dar é até aqui o comentário do Eduardo, no seu comentário, não longo, mas um bocadinho mais longo que o habitual, aqui no Praça da República. De facto, o Eduardo demonstrou que está um bocadinho preocupado com a conduta do Chega, porque tem consciência que o Chega, a maior parte da votação do Chega, bem de pessoas de voto de protesto. E como o Eduardo é uma pessoa inteligente, também sabe que a maioria dos votos do Bloco de Esquerda é voto de protesto e está agora com um receio que as pessoas que votaram no Bloco de Esquerda no passado em protesto contra o sistema, agora que faça a transferência para o Chega. É por isso que aqui o Eduardo está um bocado preocupado com a conduta da senhora Presidente da Conselhia do Chega aqui em Santa Maria da Feira. Bom, dito isto, Nelson, como tu tens já em diversas vezes disseste aqui neste programa, que passar por aqui presidentes de Câmara, vereadores, presidente de Junta, assessores de Governo, boys, girls, que já passou por aqui tudo que um pouco. E agora, após eu ter observado e ouvido a entrevista da senhora Dona Ana Antunes, não sei que o Nelson teve a capacidade de perguntar o que é que ela fazia na vida, eu também não ia pesquisar a vida da senhora, que não me interessa. Mas aqui também, agora podes acrescentar mais um, digamos, entre comas, uma profissão que, no qual também descobri ao ouvir o programa. É mandatário. Tudo indica que tu vais ser o próximo mandatário do PSD. Porque tu fizeste um grande favor ao PSD a Santa Maria da Feira. Porque não percebi. Vou ser mandatário. Mas vais ser mandatário do Fortuoso também. Do PSD. Eu vou-te explicar, Nelson. Porque se havia pessoas, como também é público, que há muita gente aqui do PSD que está descontente, digamos, com a linha orientadora, não política, mas pelas opções que são feitas aqui no nosso concelho, e por norma, pelo menos é isso. Os estudos que indicam que há muita gente. Pedi ao Fortuoso para falar um pouco mais próximo do micro e na direção do micro, se fosse possível. Há muitos estudos que indicam que muita gente que votou no passado no PSC, que faz, depois transfere, quando está descontente com o PSC, transfere o seu voto para o Chega.
Por isso digo-te que fizeste um favor ao PC aqui em Santa Maria da Feira, porque muita gente que se calhar estava a pensar que ia votar no Chega, após a entrevista da senhora, acho que vão mudar de ideias e vão se calhar votar noutras forças políticas. Por isso digo isto, e é por isso que digo que fizeste um favor ao PC. E à partida até vai ser o próximo mandatário da candidatura. Da candidatura do PSD a Santa Maria da Feira. Bom. Mas olha, não sabia. E já agora. Quanto já, é que se ganha já por agora, isso? Saber, já agora. Algum jogo, já algum... agora. Já agora. Também quero. Também, também, é já agora. Agora já agora. Também quero. Também. Também. Dizer, fazer também, sublinhar também o seguinte. Apesar que nós estamos aqui a representar, cada um está a representar aqui a si mesmo. Mas também registo que o Nelson Paes nunca teve a inabilidade de convidar a Presidente da Conselhia do CDS. Nem do Bloco. E que já pensou que já bem entrou no segundo mandato a Maria a Fernanda, já está no segundo mandato e que nunca teve a oportunidade também de vir aqui expressar as suas ideias políticas aqui no Praça da República. E, no entanto, o Nelson... Não teve... é na Praça da República, no discurso direto. Já cá esteve o Ângelo, que era presidente antes da Maria Fernanda. Mas o Ângelo, Maria Fernanda, Maria Fernanda, que é presidente da Conselhia... É presidente desde quando? Ela já entrou no segundo mandato. Agora também tenho uma dúvida, se não sei se é delegada da Conselhia, se é presidente da Conselhia, mas o primeiro mandato foi presidente da Conselhia, no qual foi pública até a lista das pessoas que compunham a Comissão Política. E no último ato, penso que foi em setembro, não tive acesso também à lista, agora não sei se é a Comissão Política ou se é a delegada, a Conselhia, mas também aí, no momento, também para aqui não é, também para aqui, no momento não me interessa. Mas de qualquer forma, também queria dar este registro e agradeço a tua correção, a Maria Fernanda, que teve a oportunidade de vir ao discurso direto e expor as suas ideias. Bom, dito isto. Mas veio o CDS. Dito. Veio desculpa? Veio o CDS. Não. Acho que há tu. Não. Então também não veio o presidente do PSD, não veio o presidente. Não, o presidente do PS veio. Eu. Veio enquanto líder da oposição. Eu estou a comentar como. Veio uma figura do CDS. Eu estou a comentar como militante do CDS. Exato. E. PSD militante do CDS, com cotas pagas e até votar. Oh, Eduardo, estou a falar. E vou dar uma nota informativa também. Sou o dirigente nacional mais antigo do partido no presente. Por isso, estou à vontade. Isso merece e também, uma condecoração. E também, também é público. Merece uma condecoração. Também é público. Eu tenho muitas medalhas. E também é público. Também é público a minha posição, digamos, interna em relação aos atuais dirigentes locais do partido. Por isso, estou à vontade. Locais. Exatamente, locais. Estou à vontade para fazer, esta observação. Então, o Frutuoso então não é candidato a Fiéis, que não deixam de ser candidato a Fiéis. Em coligação já deixa. O Frutuoso, se quiser ser candidato à Junta de Freguesia de Fiéis, então sim, faz uma lista de independentes e é candidato. Tão simples como isto. Bom, sai daqui uma notícia. Poderá haver uma lista de independentes a Fiéis liderada por Frutuoso também? Uma lista, até o Frutuoso, acima de tudo, é livre. Ainda está para nascer é do Partido Livre. O Livre também. É um Partido Livre. O Livre. Ficou fascinado com o Livre. O Livre. Mas é candidato do Livre. Frutuoso, pode continuar. Muito bem. Ora bem, vamos aqui à entrevista. À entrevista da Dona Ana Antunes, que. Ela é natural cá da Feira, não sei. É natural cá da Feira. Bom, natural, não sei, mas vive. Pronto, não sei se é natural, mas é assim. Aquilo, a entrevista, com todo o devido respeito, pela senhora, exprimido e bem exprimido, não sei nada. Porque os problemas que foram expostos pela senhora, ou duas uma, ou ela está distraída, porque os problemas mais complexos aqui do nosso concelho já têm longa data, de meados de 2000 e picos, o túnel, o eixo da cortiça, habitação, houve um período que houve habitação, mas parou. Exato. Mas isto agora aqui, não é só aqui na Santa Maria da Feira o problema da habitação, e, enfim, que é um problema nacional e até europeu. Pronto, enfim, a senhora está, mas defendeu-se muito bem, é que está a estudar os dossiers para apresentar
depois uma alternativa séria à população. Pronto, isso é uma frase... É uma frase que é muito difícil de, enfim, desmontar, porque se está a estudar, todas as pessoas têm direito a estudar e ninguém nasce com conhecimento, o conhecimento é adquirido, tanto como a experiência. Bom, mas aqui uma coisa que tu, no meu ponto de vista, Nelson, acho que devias ter explorado quando a senhora, no início, penso que foi no início da entrevista, quando ela disse que foi eleita em meados de fevereiro, penso eu, quando entrou em contato com o membro da Assembleia Municipal, o engenheiro Miguel Branco, no qual ela disse publicamente aqui, olha este mesmo microfone, que o Miguel Branco não colaborava com ela ou com a concelhia. Acho que perdeste uma boa oportunidade de perguntar porquê, porque isso seria tão interessante, porque, para todos os efeitos, ele é o representante do partido na Assembleia Municipal, porque ele... Acho que não foi retirada a confiança política, por isso também não compreendo muito bem esta conduta, mas respeito. Depois, em relação aos outros assuntos, no túnel, achei-me essa piada, rotundas, e depois um acesso direto ao hospital, para isso, enfim, assim uma coisa, pronto, é uma opinião que temos que respeitar. Em relação aos elementos do Chega, incluindo a dona Ana Antunes, ir pelas freguesias colocar as questões, posso ser objeto de crítica. Eu, pessoalmente, na última Assembleia de Freguesia de Fiéis, não gostei alguma questão, mas as atitudes ficam com quem as toma, mas é tudo legal. E a democracia temos que respeitar as opiniões de todos, mesmo que não estejamos de acordo com ela mesma. Os regimentos assim permitem e como disse o Eduardo, e vem em democracia o povo soberano. Depois o povo toma a sua decisão, bem para o mal, temos que respeitar a vontade do povo. Aqui um comentário, e já peço desculpa aqui ao Eduardo. Eduardo, sabes que ser candidato a um partido, neste nosso conceito de ser do PSD ou todo do PS, é muito fácil. É fácil, porque são partidos com uma dimensão em relação aos outros maior. Mas é fácil ser candidato ou vencer? Neste caso, aqui na feira, ser para o PSD é meia vitória. É meia vitória garantida, por isso, Eduardo, temos que respeitar os candidatos de outras forças políticas, mesmo que estejamos 100% de desacordo com eles, porque a democracia também é feita com opinião divergente da nossa, e senão tornamos todos um rebanho e todos com a mesma opinião, e acho que isso não é saudável para a democracia. Por isso, Eduardo, acho que devemos respeitar todos os candidatos, mesmo seja de Chega, seja de quem for. Eles têm direito a apresentar a sua candidatura e depois, claro, e depois o mas povo. Do povo. Não, colocaste em causa é qualidade. E ó Eduardo, se formos a ver para a qualidade, a maioria dos candidatos do PSD e eleitos e de câmaras prometer é fácil, depois cumprir as promessas é que é mais complexo. Basta ler a entrevista que foi dada pelo penúltimo nosso presidente de Câmara, Dr. Emílio Sousa. Basta ver a exposição que gastará as promessas das obras, e tanto houve uma obrigação do atual presidente da Câmara, dos 6 meses de mandato, e vamos verificar, não tem nada a ver com as promessas do Dr. Emílio, candidato ao PSC em 2021. Por isso, prometer é muito fácil, depois cumprir é que é um bocadinho mais complexo. Bom, depois aqui a... Achei piada ela tratar o senhor Presidente da Câmara Municipal, Dr. Almadeu Albreria, e acrescento, meu amigo, o senhor Amadeu. Achei piada. E depois há aqui uma frase que também demonstra a qualidade, digamos, isto é atenção, não quero entrar no campo pessoal, isto é tudo uma análise política. Quando há uma frase que eu resistei, não faz sentido nesta altura do campeonato. Isto, a política é uma ciência.
é uma ciência, isto é um campeonato, é uma competição, enfim, é uma ciência que, tanto é que tem há pessoas consideradas cientistas políticos. E pronto, e colocar esta a política ao nível de um campeonato, e depois nós podemos dizer um campeonato, mas que tipo de campeonato? Regional, amador, profissional, bom, é assim, enfim. E depois há aqui outra coisa que também, e eu que estou à vontade, porque também há muitas questões que não estou de acordo, de acordo com as opções, mas assim, quando a dona Ana Antônio disse que o executivo não tinha uma linha orientadora, uma coisa é certa, o PSD, para o bem e para o mal, e todas as coisas boas ou más que existem aqui no nosso concelho, o povo feirense deu sempre um voto, por isso, pelo menos deve existir alguma linha orientadora, como político, senão os feirenses não davam o voto ao PSD. E aqui já há muitos anos, houve uma frase que eu ouvi numa Assembleia Municipal, e penso que até foi nos espaços do concelho, se me lembro-me trair, quando foi a questão da Indáqua, que também é de outras questões que neste concelho não está bem resolvida, quando o engenheiro António Cardoso fez umas crises, porque penso eu que colocou uma questão ao Sr. Alfredo Henriques, e o Sr. Alfredo Henriques, a sua inteligência, deu como resposta ao engenheiro António Cardoso: o senhor pode ter toda a razão, mas os diferentes quer a nossa opção, porque vota em nós, não vota no PS. E eu esta frase já foi há muitos anos, já foi para aí há... Já bem, o engenheiro António Cardoso era deputado, era mesmo da Assembleia Municipal. E, há mais de 20. E eu registrei esta frase e na altura fui analisado, e serviu-me como lição para combate do PSD. Obviamente que não compete a mim fazer combate ao PSD local, porque há órgãos próprios, neste caso no partido com o qual sou militante, tem órgãos eleitos pelos seus militantes, e isso compete a eles fazer o combate político. Mas, de qualquer forma, esta frase do Sr. Alfredo, que disse no passado, deve servir para os partidos e os atores políticos refletir porque é que, mesmo que esta questão de Indaco, a questão do túmulo que já vem dos anos 90, o eixo das cortiças que já teve projetos, já promessas e tudo e mais alguma coisa, e até do segundo tema que vamos debater a seguir, mas chega a hora da verdade, os feirenses colocam a cruzinha no quadrado à frente do símbolo do PSD. Isso aí, acho que os partidos têm que refletir o porquê. Em relação à Quinta da Cavacada, da minha querida terra, Fiães, neste momento, acho que quem sabe o que vai ser feito lá é o atual Presidente da Câmara, e não sei, tenho algumas dúvidas se o atual Presidente da Junta sabe, tenho algumas dúvidas, confesso, e um membro de outra força política, que não se vou me permitir, não vou dizer o nome, se calhar sabe mais do que com os tantos feirenses. Mas uma coisa certa, houve um investimento à volta de um milhão, para dizer que publicamente o filme foi lançado. Mal corre se... Peço desculpa, tenho que beber um bocado de água, porque eu estou com problemas de garganta desde o debate que houve aqui com a organização... Devo dizer que a queda da janela aconteceu na noite eleitoral do PS de Fiães, portanto, não sei o que aconteceu lá dentro. E desde aquela data nunca mais fiquei bem da garganta. Estava uma janela no chão, na junta de freguesia. Não, quando foi o debate do Bloco. Espero que esta situação da Quinta da Cabecada, na cidade de Fiães, não seja um cenário idêntico àquela grande obra. Aquela grande obra que foi anunciada, tomada de posse do executivo atual, só que era liderado pelo Dr. Emílio Sousa, que até hoje não há modificação pública o porquê não do arranque dos espaços do concelho, que já se gastou umas centenas
pódico argumenta, já fica feito o estudo, mas enfim. Depois pode haver mudanças nas leis de construção. E na Câmara? Até pode haver proibição de materiais, essas coisas, enfim. E a força etc. E outra força política, ainda estou à espera, que é muito fácil dizer. A minha opção é fazer o túnel e não fazer os passos de concelho. Há aqui uma coisa que já agora aproveito. Tudo o que quer é que se faça obras de explicar, também deve-se explicar aos cidadãos que a continuidade pública é diferente da continuidade geral. Mas pronto, isso. Nem os filhos continuam a trabalhar. Exatamente, isso aí. São outras. Como se diz aqui, projetos pais. Aproveitando, digamos, o contexto linguístico da entrevista, são outros 500. Bom. É outro campeonato. Exato, outro campeonato. Obrigado, Alexandre. E aqui uma coisa, uma questão. Eu digo-se para sair, eu não conheço a senhora, conheço, pronto, agora fiquei de vista, pessoalmente nunca fui com a senhora, mas também fiquei com a ideia, e que aqui estou um bocadinho de acordo com o Eduardo, mas atenção, posso estar enganado, mas eu não tenho que ela preocupava-se muito com as crianças, porque ela falou no ensino especial e na inclusão de jovens. E pronto, eu estou a dar a minha sensibilidade, Alexandre, estou a dar a minha sensibilidade. Isso é rede. Porque ela colocou uma questão publicamente de quantas crianças é que estavam inseridas nos protocolos, nos grupamentos, e eu notei que havia uma sensibilidade de. Pronto, uma pessoa que está. Há crianças com necessidades educativas especiais, pronto, em todos notei, os grupos. Notei. Sim, praticamente todas as turmas. Notei ali uma preocupação. Agora, em relação para terminar, pronto, quis passar uma mensagem publicamente que está a estudar, digamos, o nosso concelho, depois para apresentar um programa robusto aos feirenses e credível. Em que vai ter soluções para tudo e mais alguma coisa, pronto, enfim, e pronto, vamos ter que esperar, porque ela disse que está a estudar, temos que respeitar, e depois que vai apresentar esse mesmo programa aos firenses, e por isso que a Luna que deu a justificação, está aí pelas freguesias, para levantar fazer as questões e para saber. Em relação, para terminar, e eu ia falar nisso, não quero que seja o meu ponto, mas caricato que na última Assembleia Municipal, agora não sei quem, se foi a dona Ana Antunes ou outro membro que identificado com o Chega, colocou a questão ao Sr. Presidente da Câmara, a questão dos assessores, quantos adjuntos que o Sr. Presidente da Câmara tinha. E eu penso que já falei aqui na altura, quando nós comentamos na Assembleia Municipal, é de lei, e aquilo já tinha que ser publicado no Diário da República, e já agora aproveito nas câmaras, na parte H da série 2 do Diário da República, e os assessores dos grupos parlamentares que saem do orçamento do Parlamento, e cada partido, conforme o número de deputados, também tem direito a assessores e adjuntos e motoristas e secretários e tudo e mais alguma coisa. Mas notei, quando o Nelson colocou a questão à senhora, se havia possibilidades de ir para a assessora, e ela disse que não era para falar na altura certa. Eu não disse se havia possibilidades, eu disse que havia a ideia de que ela poderia vir a ser. Bom, é assim, foi uma decisão caricata, para ser pronto, enfim. Foi uma decisão caricata, porque um partido que coloca a questão e com qual ela chama que seja catacho, pronto, enfim, os tais são necessários no mundo da política, e depois coloca-se a questão à senhora, e a senhora parece que ficou quase que a entender que era uma coisa muito importante, enfim, pronto. E ficava por aqui, porque acho que, como disse no início da minha intervenção, exprimido no campo político, sublinho mais uma vez, sublinho, atenção, nada contra a senhora, como tem nada, nem conheço a senhora, mas exprimido, nem uma gotita se consegue. Muito bem, a parte que eu extraio também deste momento do Frutuoso é que eu vou ser o mandatário
do PSD. O Eusébio diz que é pro bono. Fizeste, como eu disse, digo que tanto gosto de, garantiste. Frutuoso, eu agora estou a falar. Ai, eu estou a dizer que. É a vingança dele. Ele, o Frutuoso disse que é pro bono. Eu posso dizer ao Frutuoso que pro bono. Eu gosto muito do YouTube, de facto. Pode ser pro bono. Também pode ser de Queen pro Freddy. Pode ser pro Freddy. Pode ser pro Freddy, pro bono. Pode ser isso tudo. Não há problema nenhum. Mas estas tenhas um tais. Eu não disse, tais não, eu prefiro uma panela daquelas grandes. Eu não falei em questões financeiras, só disse que isso, por semana, garantiste no mínimo, seguraste no mínimo, para 500 votos ao doutor Amadeu, que vai ser o candidato, vai ser o candidato do PSD, que é natural. E do CDS também, ou só do PSD? Eu, como já disse... Vai ter coligação, não vai? Para no ar uma dúvida sobre isso. Eu não tenho medo de emitir as minhas opiniões. Muito bem. Não posso estar certo, posso estar correto, vale o que vale. Mas como eu já disse no último programa, Eduardo, não estás de casa, como estamos? O teu colega Paulo Oliveira, eu disse que se houvesse que está no acordo, que é possível comunicações em todos os concelhos e freguesias, se aqui no Conselho de Santa Maria da Feira, se o PSD chegar à conclusão que quer fazer uma coligação com o CDS, significa que os estudos de opinião que eles têm, ou a vitória por pouquinho, faz lembrar alguém, o pai da geringonça, né? Ou está com vias de perder, porque senão o PC não necessita do CDS. Que muito tempo de mim. Pode haver. É uma hipótese, que eu tenho muitas dúvidas que isso avance, ser um acordo a nível nacional em todos. São quase 22 horas e nós temos que prosseguir. E dado que começámos pela direita, ou seja, o Eduardo sempre a tentar defender a Câmara, sempre pode, vai ao Bloco, mas vai sempre tentar defender Emílio Sousa, depois o Frutuoso ainda à direita, eu continuo pela direita com o Eusébio quase que, pronto, vem cá, denotado com o PSD, mas tem aqui também elementos que o defendem perfeitamente. Alexandra sente-se aqui sozinha. Não, é a única senhora que está aqui. Mas sente sozinha porque é o único elemento de esquerda aqui no fundo. Nunca sozinha. O único elemento de esquerda. Eu até fiquei ofendido agora. Ela se calhar vai se associar. Ou seja, tinha a fé de que ela também iria fazer. Aquilo que o Frutuoso disse. Aquilo que o Frutuoso disse, que eu sou mandatário de Maduro Algaria. Na entrevista da Engenheira Nato. A engenheira. Não conheço a senhora. Estou a falar disso, não estou a falar das bocas do lado. Eu sou pós-graduado e nunca ninguém me trata por o senhor pós-graduado Eduardo. Isto é uma discriminação com o título académico, portanto, se ela é engenheira. No teu cartão, e eu conheço-a pessoalmente, e portanto. Não conheço a senhora, nem sei o que é que ela faz, Portanto, acho que tenho o dever. E atenção, e sublinho isto, filho. Ajudar. Todos os meus comentários que foram ditos aqui por mim, é tudo no campo político. Atenção, não tem. Claro, a gente está no campo político. Eu disse isso para cá. Isso é indiscutível, ela esteve cá, não foi para falar pessoalmente. O Frutuoso queria que eu perguntasse o que é que ela fazia, de onde é que era. Isso não é breve, importante. O importante aqui é sabermos o que é que se propõe fazer. Exato. O que se propõe fazer. Não. No caso, suponhamos que eu ia entrevistar a Alexandra. Tinha que dizer. Não, Nelson, é Alexandra assim. Sousa, natural de Santa Maria de Lhamas. Lhamas, eu fugia-me aquela coisa e... Pois não, é complicado. Há aqui uma questão que deixaste escapar, se calhar, não sei porquê, só tu é que sabes. É quando ele disse que o Miguel Branco não validava ou nem reconhece as opiniões, ou ela reconhece as opiniões, as ações, tu viste perguntar o porquê. É assim, são opções. Claro. O Frutuoso Tomé preferia que eu falasse as questões internas do Chega. Eu, no meu ponto de vista, prefiro, acho mais importante falarmos das questões dos temas que interessam ao Conselho. Tens toda a razão. Mas o histórico do Chega, até ao presente, o engenheiro Miguel Branco, no qual há muitas situações que ele comenta lá na Assembleia Municipal que não estou de acordo, mas até ao momento foi um representante do Chega na Assembleia Municipal. Não há ninguém do passado. Também foi o único que se candidatou, não é? Claro, é um partido recente, não é? Por isso é um facto, é o único e... Porque é que não conhece as ações, não balia das opiniões, seria um facto político. Eu queria só perguntar ao Eusébio, já que estamos no domínio dos engenheiros. Ao Eusébio, não, desculpa, António Eusébio Coimbra Amorim. Ele é nobre agora. Desculpa. Se conhece o doutor engenheiro que projetou as casas de banho da Câmara Municipal,
porque eu e a Alexandra, na última Assembleia Municipal, sucedeu... Mas dos atuais espaços de Conselho? Não, do atual edifício da Câmara Municipal. Mas da parte nova. Não posso dar contexto, porque os nossos ouvintes com certeza não quererão saber, mas eu e a Alexandra acabamos presos na mesma casa de banho. E há um aviso de utilização de piaçabas. Mas foi ele que presos ou foi preso? Ainda tínhamos um outro militante do Partido Socialista connosco. Mas isto para dizer o quê? Há uma instrução sobre a utilização de piaçabas, muito característica, que eu queria que o meu engenheiro me explicasse. A Alexandra terá a oportunidade também de explicar. Era só aqui um quebra-gelo. Só queria dizer que a parte nova também foi projetada pelo mesmo arquiteto, se não falhar a memória, que fez o mercado. E, portanto, inclusive é uma obra referenciada pelos arquitetos. Significa que a assinatura já vale uns milhares. Nós não conseguimos acompanhar aquela tecnologia. Que até tem aqueles degrauzinhos e tal. Sim, quer dizer, uma pessoa com mobilidade reduzida não... Sim, mas não agora deixamos a curiosidade para quem for visitar esse... Que vá à casa de banho. O Eusébio, da próxima vez que for à Câmara de Banho. Tens é que ir à casa de banho. Não costumo ir à casa de banho à Câmara, mas pode ser que se faça. Tem lá umas instruções. Pode ser que tenha necessidade. Pronto, normalmente já vou mais aliado. Eusébio. Ora bem, relativamente à entrevista da Gena de Antunes, aquilo que quer o Eduardo, quer o Frutuoso foram dizendo, eu penso que é um bocadinho o que passou, é o espelho daquilo que se passou da entrevista, quer dizer. E eu conheço a engenheira Ana Tunes já há alguns anos. Ela não nasceu cá no concelho, portanto veio para cá viver depois do casamento, e portanto eu acredito que ela, logo que até nem a reconhecia, quero dizer com alguma franqueza, não a reconhecia em termos de atividade política, portanto penso que foi um bocadinho arrastada por esta questão pelo marido, não é? Que também tem penso que um cargo em termos do Chega, e que, pronto, começou de alguma forma, em função disso, até tentar conhecer um bocadinho a realidade do concelho. Portanto, eu penso que a entrevista, o que realmente respalda, é efetivamente algum desconhecimento e alguma dificuldade dela em se poder pronunciar sobre determinados assuntos, porque ela não domina. E, portanto, ela foi um bocadinho verdadeira. Ela foi verdadeira quando diz... Sim. Quando faziam as perguntas, ela disse, eu esse assunto eu não quero dizer nada porque eu ainda não tenho posição definida. Eu ainda não sei, eu ainda não conheço, eu não sei. E, portanto, se nós formos ver essas respostas, se calhar corresponde àqueles assuntos que estão na praça pública, neste momento, a discutir-se, são assuntos que ela acabou por não tomar posição. Pronto, porque efetivamente não domina e, portanto, não quis também estar a avançar com uma posição, ao fim e ao cabo, ela está aqui a representar o Chega, portanto, uma posição do Chega sobre determinados assuntos do Conselho, em que ela não queria depois, eventualmente, depois ser contrariada ou vir a tomar depois decisões ou opiniões contrárias àquilo que pudesse dizer na entrevista. Eu quero dizer que também... E disse uma coisa que ninguém pode ir contra, é transparência nas contas. Sim, há determinados assuntos que ela... Nós sabemos todos que um dos temas... E eu digo que era uma vergonha. Fortes, e que eu digo era uma vergonha. Chega, seja aqui, seja no plano nacional, é o combate à corrupção. Quando nós falamos com um militante do Chega, pelo menos é a minha experiência, sim, pessoal, sim. Quando nós falamos com um militante, uma pessoa que milita no Chega e tudo mais, é este ódio básico aos políticos... Esquecem-se que eles também são políticos. Pois, eles agora são e que novos são financiados políticos. Pelos grandes grupos, sim, económicos. Eles agora são novos políticos. Passagem, já nem estou a falar disso. Pronto, sim, mas quer dizer, querer combater o lobbying e a corrupção e depois ter o grupo Melo em geral. Sim, Eduardo, mas as pessoas que chegaram agora à política, sim, claro, que chegaram há 2 ou 3 anos, até podem dizer que são cristãos novos. Mas daqui a 2 ou 3 anos já são políticos como os outros, claro, que estão lá há 20 anos, claro, ou há 10 anos. Claro. Portanto, estar a enxamear ou enlamear, não é enxamear, enlamear o nome dos políticos, porque são políticos... Estão-se a esquecer que estão a criar uma condição para que amanhã digam que vocês são todos iguais, é tudo a mesma panela. Olha, a questão dos Açores. Pronto. Pronto, nós sabemos. Sim. E acho que há uma coisa que a Ana Antunes não caiu, e bem que não caiu, foi numa situação. Portanto, ela, ao responder desta forma, não caiu numa desorientação que a gente vê a nível nacional do Chega, que às 11 horas vai votar contra o orçamento, às 11h05 diz que está a ponderar e às 11h30 está a dizer que se o PS não votar favoravelmente, eles cá estão para viabilizar. E depois de seguir ao almoço,
dependendo do daquilo que acompanhou e aquilo que se comeu, também, ou se calhar já nem conversa, já não conversa, ou então depois ao final da tarde, depois do lanche, já está tão disponível para tomar um chazinho e para se conversar sobre o orçamento. Estas coisas deixa mal a política. Portanto, esses políticos malfadados, que corruptos, ladrões e essa coisa toda, isso, ela não caiu nesse disparate, porque ao não dizer, ao não tomar posição, pelo menos não caiu na possibilidade de amanhã estar-se a contradizer aquilo que o Chega, a nível de cúpula, tem feito nos últimos tempos sobre as mais variadas situações. Então esta do orçamento, a posição sobre o orçamento, é risível, para não dizer outra coisa qualquer. E portanto nós, quando eu também sou daqueles que eu gosto muito do Ricardo Araújo Pereira de ver ao domingo à noite, mas também acho que também quando às vezes é demais é moléstia, portanto aquilo ali um ódio de estimação ao Chega, e portanto ele também aquilo ele pega é 3/4 do programa muitas vezes a dizer mal de Chega, que eu acho que está-se a fazer publicidade ao Chega, mas de qualquer forma não quero deixar de lembrar que neste último domingo efetivamente é risível, quer dizer, ele pegou naquelas situações das tomadas de posição da mesma pessoa, se calhar no mesmo dia, de uma forma, também está na parte da manhã diz uma coisa, da parte da tarde já diz outra, tudo mais. Isso é que efetivamente faz com que as pessoas deixem de acreditar na política, ao fim e ao cabo, assim, mas este fulano como é que é? Defende, é sem convicção nenhuma que lhe defende, porque lhe, se calhar, dependendo de algum telefonema que recebeu, ou disto ou daquilo, tal. Para dizer, concluir, que acho que ela é uma pessoa bem intencionada, no sentido de querer fazer algo pelo Conselho, ou pelo menos manifestar algumas posições. Poucas posições avançou, efetivamente foi muito a contragosto, às vezes aqui com a insistência do Nelson, que ela foi dizendo, portanto, essa é que a questão que eu vou por dizer também, que eu também já disse aqui, e muitos de nós acompanham também, que a questão do túnel da Cruz não vai resolver coisíssima nenhuma na coisa. Pode facilitar em termos do acesso ao hospital e tudo mais, mas em termos das filas e do trânsito não vai resolver coisíssima nenhuma. Ela disse-o isso. Mas depois qual foi a solução? Faz-se umas rotundas, quer dizer. Já houve uma solução. Não concorda, mas não há. Não Fortuoso, mas já houve uma solução em cima da mesa. Escola, já houve uma solução em cima da mesa, que era ainda do tempo do Zé Manel. Sim. Do falecido Zé Manel, em que passava por fazer ali, efetivamente, uma rotunda. Sim, só que não havia o Mercadona e passa-se sim, a começar. Sim, mas a ideia era essa, era criar ali, porque a ideia era realmente fazer uma ligação naquele espaço, que há efetivamente ali uma rua que corta o desenvolvimento da cidade entre a Cruz e a parte dos passionistas, e essa rotunda ali eventualmente poderia unir. Eu não estou a pôr a questão aqui, nem estou a dizer claro. Quem é o autor. Obviamente o meu partido está no poder já há muito tempo, pronto. Mas o que eu quero dizer, para bem e para o mal, é, somos é nós, o responsável político. Exatamente. E até aqui os feirenses têm-nos dado confiança política e, portanto, temos continuado. Esta questão da solução para lá, eu admito que haja outro tipo de soluções, outro tipo de pensamentos, e não temos que estar todos de acordo quanto a isso. Portanto, em resumo, acho que é uma pessoa muito bem intencionada, que gosta, mas sumo, eu acho que saiu pouco. Também não é laranja, não podia dar muito. Vamos esperar pelo estudo que está a ser feito. Sim, pelos vários estudos, não é? Vários estudos. É que há um estudo desde fevereiro, pelo menos. Pois, que mas está isso a era como dizia. Como dizia o Frutuoso, e há um bocado a repetir: não sabes, estudasses, não é? Ou não venhas à entrevista, não. Alexandra é? Sousa, a voz da esquerda. Bem, boa uma noite das vozes da aos esquerda. Colegas do painel, boa noite a quem nos vê e quem nos ouve. Já agora, qual esquerda? Agora vai ser os anti. Eu acho que quando chegar a votação do Orçamento de Estado, é que vamos ver, pronto, que lado é que o PS toma, se é de esquerda, se não é de esquerda, se é oposição, se não é oposição. Sim. É curioso. Vamos depois ouvir a entrevista do Pedro Nuno. Já agora, Alexandre, como um ponto zero, antes deste primeiro ponto, tens a oportunidade de utilizar este microfone para fazer um repto ao líder do teu partido para ser oposição. Tenho a certeza que o Pedro Nuno Santos está a acompanhar-nos. Acho que temos feito muito bem a oposição e temos pensado muito bem no país. Portanto, é isso que nos é exigido. Apresentar propostas, apresentar soluções e, no momento de decidir bem, pensando no bem do país e dos portugueses. Acho que isso é que é mais importante, e não ser incoerente naquilo que defendemos, nos valores que defendemos, e, como o Eusébio dizia, não dizer uma coisa de manhã, outra à tarde, outra à noite.
Relativamente à Ana Antunes, a entrevistada do Discurso Direto, que é isso que estamos aqui a analisar, efetivamente deixou assim muitos assuntos no ar, assuntos da atualidade, preocupação da maior parte dos feirenses e de nós que aqui que também já tínhamos comentado algumas vezes, muitas vezes, temas que ela foi referenciando e que ela diz que o PSD não tem uma linha orientadora, mas que ela tem. Vamos ver onde é que ela vai terminar, porque se ela for para assessora, se calhar a linha orientadora vai terminar. Ou então, se calhar gostou tanto da resposta na Assembleia Municipal do valor que os assessores ganhavam, que decidiu também seguir esse caminho para a sua própria vida. Porque, na verdade, falou de muitos assuntos, todos os assuntos que tu a questionaste, ela foi dando uma ou outra resposta, mas em alguns temas foi sempre esveirando ao assunto, dizer estou a inteirar-me dos assuntos, ainda é cedo para responder, não tenho uma decisão muito definida, não sei muito bem, portanto, deveria, na minha perspectiva, realmente ter inteirado mais sobre estes assuntos, se é que as questões foram negociadas, não é? Ou se não, deveria se calhar se ter centrado em alguns assuntos para os quais estivesse mais preparada ou com respostas mais práticas e efetivas do que aquilo que ela demonstrou aqui. Depois centrou-se bastante realmente, como dissemos, na questão da corrupção e da transparência, e isso é notório também nas perguntas que fazem nas assembleias de freguesia, nas reuniões de Câmara e na Assembleia Municipal. Aqui tenho que concordar com aquilo que o Eduardo disse, no sentido de que eles querem ser respeitados como força política, mas como não têm membros eleitos, à exceção da Assembleia Municipal, que não respeitam esse seu eleito, mas depois pedem esse respeito para terem voz nas perguntas que podem fazer como público, podem perfeitamente fazê-lo, mas nós sabemos que assim não é, até porque a primeira intervenção na Assembleia Municipal, a inscrição foi feita em grupo e pelo e-mail do Chega. Portanto, foi logo o primeiro erro à partida, quando começaram a querer esta participação na Assembleia Municipal e nas assembleias de freguesia, quando em várias assembleias vão e questionam o mesmo assunto. Portanto, tem que haver também aqui algum cuidado, porque começa-se a causar um certo mal-estar. Mas, nós achamos... Alexandra, como eu disse ao Eduardo, é um facto que os regimentos permitem que possam intervir pessoas, independentemente de ser uma das freguesias. Por isso é que há o tal período destinado ao público. Sim, o que eu digo, eu não estou a dizer... Nos casos é antes de, no início da Assembleia, noutros casos é no fim da Assembleia, depende de cada regimento, não há dúvida. Nelson, a verdade é que se o Chega fizer este tipo de comícios, as pessoas que de facto vão lá falar de problemas concretos têm menos tempo, ou podem nem sequer conseguir falar. Eu estive recentemente numa Assembleia de Freguesia, portanto, não vou dizer qual... Mas tive recentemente numa Assembleia de Freguesia que achei curioso que o tempo para o público era, falando num termo mais à moda pobre, à Lagardère, ou seja, falava-se o tempo que se quisesse. Depois, como outra coisa que eu achei assim um bocadinho, eu até apresento uma Assembleia de Freguesia, o público quando fala, acho que deve falar no seu lugar, porque lá à frente estão os elementos da Assembleia e do Executivo, não é? E o público ia falar lá acima... Eu fiquei assim a olhar, mas o público falava, nessa Assembleia de Freguesia, o público falava o tempo que quisesse. E depois, com uma outra particularidade que está previsto no regimento, no meu ponto de vista, não fará tanto sentido, porque o público, quando muito chega lá, faz a sua intervenção e depois remete-se ao silêncio e o Executivo, ou o elemento X ou o H da oposição, responde, se quiser responder, se não quiser responder, o público deixa-se lá estar. Mas depois há novamente a oportunidade do público voltar a falar. E cria-se ali um diálogo entre público e eleitos. É a democracia a funcionar. Sim, mas os regimentos existem e devem ser cumpridos. Eu acho que... O regimento da minha Assembleia é o público fala uma hora
E se for muitas pessoas a intervir, é dividido por essas pessoas. Por isso é que senão, eu critico a conduta do Chega. A flexibilidade até de haver esse diálogo, mas o que diz o regimento é que não há diálogo, aliás, até pode haver ou não a resposta, quer do Presidente da Assembleia, quer do Executivo ou quer dos membros da... Mas neste caso houve a resposta e a seguir à resposta... O público volta a falar. Houve réplica. Oh, Nelson, é democracia a funcionar. Mas aí cada um tem que cumprir o seu regimento. Não ser igual a há membros da Assembleia Municipal que no início da Assembleia também é para falar assuntos que não têm nada a ver com o Conselho da Feira. É, assuntos a nível nacional e gasto lá N tempo. Por isso. Já colocaram no Facebook a que a Assembleia de Freguesia é que eu fui. Disseram que fui à Assembleia de Freguesia de São João de Beira. O tempo não era ilimitado, o tempo é dividido em duas partes, diz o João Filipe Oliveira. Mas eu achei que o João Filipe Oliveira, que é eleito na Assembleia de Freguesia de São João de Beira, é assim, aquilo que eu achei, enquanto cidadão, é que, no meu ponto de vista, é o meu ponto de vista, obviamente, se o regimento assim o permite, acho que o público deve falar do seu lugar, porque lá em cima é para os eleitos, no meu ponto de vista. Mas às vezes pode ter a ver com gravação. Pode ter a ver gravação. Não sei se ali havia. E se gravam, tem que se ouvir bem. Mas isso, há microfones sem fios, Alexandre, hoje em dia. Mas se calhar não tem, caso não tenha para o microfone sem fios. Se calhar não há microfones sem fios. Ainda não há energia solar para os microfones. Pode ser isso, mas pronto, isto a propósito da situação das assembleias de freguesia, referindo-me ao que... Já agora o Nelson foi lá porquê? Eu vou explicar, Frutuoso. Tu afiás não vais, meu. Frutuoso perdeu. Tu tens medo da Comuna do Norte. O Nelson, O Frutuoso, enquanto pessoa ligada a São João de Beira, por laços familiares, se calhar poderia ir à Assembleia de Freguesia de São João de Beira também. Mas não foi. Eu fui lá e quando entrei disse: eu vim aqui representar o Frutuoso também. Que é descendente de pessoas de São João de Beira. Ele é mesmo o mandatário da AD. Cometeste um crime. Então pronto, já agora, Alexandre, só para dizer, isto é preciso, esta resposta deve ser para Alexandre, porque foi na altura que Alexandre estava a falar. Realmente, a ofensa é gratuita, disse o Luís Santos. Depois o Luís Santos disse, entretanto, o mau-estar é os eleitos da oposição nas assembleias de freguesia estarem mudos e serem calados. Estão a cumprir a função para a qual foram eleitos pelo povo. Pergunta. Parece que o Chega incomoda. Tenho aqui uma frase muito boa. Foram eleitos pelo povo. Que é coisa que o Chega não tem nas freguesias. Tem que lidar com isso. Vai haver eleições para o ano. E a liberdade de falar ou não falar ainda é de todos. Mas não deve ser para mim. Sabes porquê? Porque eu sou a oposição na minha Assembleia de Freguesia. E fala. Sou uma das únicas que fala e a maior parte dos elementos... E bem, se calhar, do partido que rege a minha freguesia, deve estar equivocado com o lado da bancada. E o senhor que fez esse comentário é... Porque o lado da bancada que não fala é PSD, não é oposição. Chama-se só Luís se Santos. Confuso, e é membro do Chega? É o marido. É o marido. Até mesmo eles tirar o pio ou o seu representante do seu municipal, que moral que tem esse senhor para criticar, seja quem for? Ninguém tira o pio. Mas não vamos responder... Frutuoso não. Não vamos responder. O deputado Chega é praticamente não inscrito, não é? Não sei se isso já está formalizado ou não, mas... Sim, é evidente. Está a representar o Chega na Assembleia. E em relação ao comentário do Alexandre, que a intervenção, se for por via e-mail, Chega... A senhora Presidente da Assembleia Municipal não tinha nada que aceitar. Sim, foi um dos primeiros e foi assumido depois publicamente E o próprio eleito do Chega, em sede de... Não sou lá, não sei. Conferência de líderes. Agora, se for a nível individual, não há nenhum... Criticou toda essa situação, portanto... Não, posteriormente, como houve essa chamada de atenção, deixou de acontecer. Há uma inscrição nominal e agora aí nada... Realmente, como o Nelson diz, é um direito adquirido, é verdade, é um direito adquirido e muito bem, e daí nós, respeitosamente, respeitando os cidadãos feirenses como os consideramos, continuamos na Assembleia a ouvi-los e a ouvir a resposta. Agora, também podemos mostrar o nosso descontentamento... Claro.
de estarmos, ainda por cima, de estarmos constantemente a ouvir a repetição de perguntas. Ouvindo a resposta, não dando resposta. Porque eu posso te dar um exemplo que houve questões que foram feitas na minha Assembleia de Freguesia uns dias antes e foram repetidas na Assembleia Municipal, quando as respostas foram dadas. Podem não ser as respostas que eles gostam, mas as respostas foram dadas e, portanto, nós temos que também respeitar estas situações, temos que respeitar a oposição, temos que respeitar os executivos e temos que respeitar os partidos, é verdade, mas eles também têm que se respeitar de certa forma e, portanto, não me parece, e esta é a minha opinião, não é, que seja da melhor forma que eles o estão a fazer. Façam perguntas diretas, concretas, da sua vida pessoal, que mexam com eles, muito bem. Claro que levam lá questões que mexem com os feirenses, ok, mas que não precisam de estar sempre a repetir as mesmas perguntas que já fizeram em assembleias de freguesia na Assembleia Municipal. Variem os temas, acho que era muito mais benéfico para eles e se calhar até podiam mostrar as posições deles relativamente a outros assuntos que não mostraram. Por exemplo, a questão que o Eduardo referiu aqui relativamente àquilo que Ana Antunes se focou na questão do protocolo com a Cersei. Ela já referenciou isso também lá, demonstrou algum desconhecimento sobre o Decreto-Lei 54 que rege toda a educação especial a nível nacional e, portanto, estes protocolos que existem com a SERSI para com as escolas são mais a nível, poderão ser a nível técnicos, dado que as escolas não tenham capacidade, então podem pedir também às instituições do Conselho para poderem fazer este apoio e, portanto, ninguém será deixado de parte e se isto estiver a acontecer, acho muito bem que se lute por isso, mas não se deve colocar a questão desta forma, quantas crianças estarão ou não a não usufruir ou a não ser tratadas da forma igual, ou então quantas crianças vivem em habitações indignas. Portanto, sejam crianças, é grave, mas são pessoas, portanto é grave igualmente. Depois o centro escolar, as unidades de saúde, portanto a estrada nacional que tem que ser desviada, mas também não sei como ainda, ou estas cortiças não concordo como está, zonas industriais têm muitas situações, muitos terrenos e muitos edifícios que estão abandonados ou pouco ocupados. Europarque com valores muito altos, mas está a ser bem utilizado, ou seja, Berlim, viagem medieval, museus, muito bem, mas deviam ser de graça para todos os feirenses. Aqui temos que pensar que se calhar nem todos os feirenses precisam que seja de graça, se calhar a criar aqui um meio termo para que realmente os feirenses possam visitar sempre, e depois algo que os clubes, pagar o que falta fazer a todos os clubes, pavilhões, o que quer que seja, era para pagar a todos. E eu digo assim, onde é que vamos buscar o dinheiro para fazer isto tudo? Portanto, deve ter a escola do PS. Se calhar. Portanto, o que eu aconselho é que realmente continuem a fazer os vídeos pelas freguesias, os vídeos pelas freguesias, que levantem estas questões, mas que o façam também com assuntos variados e de forma também mais Sandra, respeitosa por quem eu queria até pegar na questão do Aeroparque, que me parece pertinente, e sobre o regimento da própria Assembleia Municipal. O regimento tem interpretações várias sobre se os partidos podem ou não responder no período de ordem do público. Supostamente não podem, a não ser que sejam visados em questão de defesa da honra. Há umas assembleias atrás, o Chega decidiu insinuar que o Bloco de Esquerda tinha quase que usufruído do Aeroparque de uma forma menos transparente, etc. Como se a Câmara Municipal de Santa Maria da Feira tivesse interesse... Quem é que pagaram, sim, quem é que pagou... Como se a Câmara Municipal de Santa Maria da Feira fosse insuspeita por morrer de amores a um comício da Mariana Mortágua. Toda a gente sabe que a Maria Albergaria quer isso todos os... Enfim, delírios. Mas nem sequer se dão ao trabalho de procurar como é que funcionam esse tipo de questões. É só atirar coisas para a ventoinha e deixar que a lama se instale dentro do debate político. Por exemplo, há questões que podem ser feitas através de requerimentos à Câmara Municipal. Porquê é que o Chega não o faz? Aliás, na última Assembleia, até houve um parecer de um instituto público que foi citado pelo Presidente de Câmara,
em que dá razão à Câmara, porque o Chega está constantemente a se queixar que não tem respostas, fez uma queixa a uma instituição pública, e aquilo que a instituição pública fez foi arquivar, pronto. Porque a resposta foi, sim, a Maria Margarida deu-se ao trabalho de ler e humilhar, datar todas as, foi uma respostas, foi uma humilhação expostas. Que, diga-se de passagem, perca por tardia, acho que a Câmara já devia ter feito isso antes. Mas há aqui algo que me interessa. Um partido tão anticorrupção e tão anticontratos que são danosos e etc., não tem nada a dizer sobre a Indacua. Será que há aqui um conflito de interesses com a pessoa que é eleita do Chega? Não sei, eu se fosse do não Chega, e se eu se fosse do Chega, e pronto, e indigno-me, contratos que são com cláusulas tão grandes e que se paga uma água tão cara, e não sei o quê, a primeira coisa que eu atacava, se eu fosse contra o sistema e fosse de um partido de extrema-direita em Santa Maria da Feira, era a Indacua. Porque aí é onde de facto são os interesses, não é? Será que é esse o motivo? Porque é que eles agora, não conhecem? Agora, a minha questão é... Porquê é que não se fala da Indacua? Não é? Não consigo compreender como é que um suposto partido antissistema não tem nada a dizer sobre aquilo que, de facto... Para mim, eu até digo mais. O dossiê da Indacua é o maior calcanhar daquilo que este executivo tem. Eduardo, ainda está a estudar o dossiê. É a política que o PSD tem com menos apoio popular. Eu não conheço ninguém neste concelho que olhe para a Indacua e diga muito bem, estão a fazer um ótimo trabalho. Sem ser, provavelmente, o deputado do Chega. Não sei, acho que é a única pessoa. Quando se debate ainda em Assembleia Analisa Municipal... Analisa a resposta do Sr. Alfredericos ou Giro quando se entra, quando se debate ainda na Assembleia Municipal, o Chega entra calado e sai mudo. Não se pode pronunciar, pronto, como é que funciona. Pronto, mas vejamos, como é que se combate o sistema se se faz parte do próprio sistema? Não sei, acho que há aqui uma incoerência, Alexandre, enorme. Concluiu? Sim, já. Muito bem, só para citar algumas das declarações... Entretanto, vão surgindo aqui nos comentários. O senhor Eduardo devia saber do que fala. Disse o Luís Santos, a tal altura. Estudasses. Exatamente como diz o José. A senhora devia estar distraída na Assembleia de Lamas, pois as perguntas foram diferentes. Estava distraída. Ninguém disse que a culpa foi do incêndio no prédio, foi culpa do Emílio. O Eduardo devia ir lúcido para as assembleias municipais e de freguesia. Mentira, Eduardo. A questão foi colocada porque pedimos orçamento e quisemos comparar. Mentira. Pronto. Arquivou porque a Câmara mandou um ofício que tinha respondido, mas não respondeu às perguntas. Pronto, exatamente. Eu pedia para não entrarmos numa de pergunta-resposta. Claro, vou fazer o papel de Presidente da Assembleia de Freguesia. O Eduardo responde rapidamente e não vamos entrar em tricas e mais tricas. O Chega continua a fazer aquilo que sabe fazer, que é atirar porcaria para a ventoinha e tentar, pronto, tudo o que é um espaço democrático e plural... E até se confirma-se. Tentar, o Bloco está preocupado com o Chega. Eu acho que o Bloco de Esquerda não está preocupado. Na verdade, o CDS é que tem bastantes dirigentes que foram parar ao Chega. Eu não conheço nenhum dirigente do Bloco que tenha ido parar a um partido de extrema-direita. Eu não conheço nenhum. Os extremos tocam-se. Os extremos não se tocam, aliás. Se aquilo que se vê é um combate político... Os extremos tocam-se. Um combate político... E a verdade dói. A verdade não dói, ó Furtuoso. Se tu fores a ver um conjunto de dirigentes do CDS que estão neste Furtuoso, momento do Chega, devia-te preocupar mais a ti. Eu não estou a perceber nada disso. Devia-te preocupar mais a ti do que ao Bloco de Esquerda. Já se cegaram e ainda não começaram a coligação. Se há coisa... Aliás, este cidadão não tem nenhum comentário a fazer ao Furtuoso. Se calhar aquilo que o Furtuoso disse agrada, pronto, não é? Furtuoso, Tomé, há coincidências que... Chega, e diga-se de passagem, acho que é preciso de vez em quando reavivar algumas declarações do Paulo Portas sobre as pessoas que beneficiaram da RSI e se calhar encontra-se algumas semelhanças sobre aquele que é o discurso que o Chega atualmente tem sobre beneficiários de RSI. Mas pronto, enfim. Eduardo, já concluiu. Alexandra também concluiu. Meus caros, vamos mudar de tema. Podemos falar sobre o Piaçaba. E o parecer da CADA sobre a Junta de São João de Beira, sabem a conclusão? Não é um tema, Luís Santos, que não estava previsto. Não vamos alterar a ordem de trabalhos. O Presidente da Assembleia, aqui sou eu. Conclusão do quê?
sobre a Junta de São João de Beira. Aquilo, em São João de Beira, as assembleias de freguesia são fantásticas. Estava o auditório cheinho. Ainda bem, estive lá, estava cheinho e não estava frutuoso. Atenção, não estava frutuoso. Mas eu estava lá. Tu estás demasiado atento onde é que o Frutuoso está. Tens alguma confissão a fazer? Eu vou ter que ir a uma assembleia. Já é a terceira, quarta vez. Eu vou ter que ir a uma assembleia de freguesias. Tu nunca foste. Eu tenho a certeza que vais ver o Frutuoso. Vais-me ver a mim. O Nelson também costuma estar aqui neste programa. Já é a terceira, quarta vez que tu citas-me o meu nome. Está incomodado. Não estou incomodado nada. Em defesa da honra. Em defesa da honra, penso que. Este programa podia se chamar Defesa da Honra. Está coberto de legalidade, a minha defesa. Isto é o seguinte: Nelson. O Frutuoso Tomé, se fosse dirigente dirigente do partido, no qual eu sou militante. Mas é dirigente nacional, não é? Uma das funções, mas sou dirigente nacional com. Muito específico, um órgão muito específico no partido, digamos, de combate político. Se eu fizesse parte da Comissão Política aqui de São Miguel da Feira, uma das obrigações, no meu ponto de vista, era, e de facto, ir às semanas de freguesia que fosse possível. Porque para nós analisar, ouvir e depois para criticar, se fosse objeto de crítica ou até de elogio. Pelo menos infiéis, digamos, nos autores políticos da minha querida terra, o Frutuoso Tomé já vai às assembleias de freguesia desde os 20 e picos anos. Afiéis. Essa é a grande cidade. Afiéis. Tanto é que a cidade do Conselho muita, de muita boa gente de fiéis pensa que eu sou. Pronto, que sou. Leitor de fiéis, na realidade não sou à força da lei, porque só o Sr. Presidente da República é que consegue viver em Lisboa e votar em Celorico, que também é uma coisa também, enfim, mas o Frutuoso era leitor, foi até a última, até onde a lei permitiu, era leitor da freguesia de fiéis. No presente não sou, no futuro talvez, não sei, mas tenho esta filosofia, eu vou a todas as assembleias de freguesia de fiéis, aquelas que são possíveis. As outras, como eu disse, não sou, digamos, ator político no presente, por isso não tenho que estar, vamos encontrar, não tenho que estar presente um destes com dias. Quem está nos órgãos, neste caso do meu partido, é que tem essa obrigação de estar presente, se assim o entender. Muito bem. É que, só um último reparo, fiéis, tem mesmo piada ir às assembleias de freguesia, porque são provavelmente as únicas que não se sabe como é que os documentos vão ser votados, porque a junta não tem maioria. E isso aí dá um ânimo muito maior às pessoas que estão a acompanhar, porque há debate ali, de facto há um debate aceso, não é chegar a apresentar um documento e esperar que ele seja aprovado. Mas houve já situações em que o PS votou ao lado da junta, o PCP, ou a CDU volta ao lado da junta. Costuma existir aquilo que eu chamo voto com a laranja, que é, não sou eu, é um termo já antigo, que é o PCP apoiar o executivo. Aliás, acho que é, neste momento, o parceiro preferido. E algo já agora não é, faz parte do ponto de trabalho de hoje do programa, mas algo me diz que a próxima junta em Fianos vai ser a CDU. Eu acho que o Frutuoso confundiu-se, trocou o U pelo S. Próxima junta de freguesia Fianos é a CDU, Frutuoso? Porque o Frutuoso é o candidato dele. Em virtude de situações políticas que estão-se a passar na cidade de Fiéis, se calhar a CDU vai ser o maior beneficiário. Então, eu não percebo. O Frutuoso, há uns programas atrás, dizia que o Partido Comunista estava a morrer no Conselho. Agora vai ganhar uma junta de Fiéis. Fiéis é a Comuna do Norte? Exatamente. Cuba do Vasco. Pode ser objeto de crítica, enfim, mas estão a ter uma postura correta. E que no qual a conduta está a ser Vamos passar ao segundo ponto da ordem de trabalhos. Estacionamento na cidade do Bloco Esquerdo do PS. Estacionamento na cidade de Santa Maria da Feira. Entretanto, recentemente surgiram notícias
com vários líderes deu na televisão. Aliás, no dia anterior a dar na televisão, nós recebemos uma notificação no grupo que nós temos no WhatsApp a dizer: atenção, amanhã não percam estacionamento. Eu estou muito bem informado. Estou muito bem informado. Eduardo, estacionamento. Bem, não foi o Eduardo que propôs este tema? Foi o que propôs? Não foi o Eduardo que propôs este tema. Estacionamento. Diga-se de passagem para parques. Diga-se de passagem, antes de mais, queria deixar uma nota. São raros os momentos onde a Iniciativa Liberal, o Partido Socialista e o Bloco de Esquerda têm a mesma opinião. Raros, muito raros, do ponto de vista nacional mais raros, do ponto de vista local, diga-se de passagem, por vezes convergimos, principalmente com o Partido Socialista, mas também com o deputado municipal, que apesar de estar quase no extremo oposto do ponto de vista económico e social àquilo que eu defendo, é uma pessoa minimamente preparada para os dossiers e revela estudo desse ponto de vista. Mas isso para dizer o quê? Neste programa conseguimos ver três visões políticas e visões do mundo diferentes a concordarem num assunto, que é: este perdão de dívida de facto foi mesmo escandaloso. E era algo que já se sabia aqui em Santa Maria da Feira, principalmente as pessoas do centro da cidade, que, diga-se de passagem, praticamente fazem um boicote a esta empresa porque não pagam o estacionamento e também não são multadas por isso, porque até parece que a polícia é solidária com a situação dos munícipes pelo roubo que foi feito, que para mim foi um roubo. Este perdão de dívida foi completamente inaceitável. Aliás, a Câmara Municipal, se tivesse a olhar para os interesses do município, logo a partir do primeiro mês em que começou a existir incumprimento, devia ter tomado o máximo de ações possíveis e não ter esperado que se arrastassem tantos anos para deixar que isto acontecesse. Principalmente tendo em conta o grupo económico que estava por detrás desta concessão, acho que a Câmara Municipal não é inocente e devia ter acautelado melhor esta situação, mas depois isto também se aborda, já entramos dentro de outros assuntos, nomeadamente acerca do Tribunal, e para mim acho que há demasiadas coincidências, e na política são poucas as coincidências que não têm uma justificação pouco coincidente, perdoando-me estar aqui a ser redundante. Mas isto para dizer o quê? De facto, o Moisés Ferreira, que na altura era o deputado municipal do Bloco de Esquerda que mais acompanhou esta pasta, acho que teve uma prestação bastante importante, é público que o Bloco de Esquerda foi provavelmente a voz mais ativa na denúncia deste contrato, na altura até mesmo junto do próprio do Ministério Público. A verdade é que até à data não há qualquer indício de crime, pelo menos não há ninguém que seja acusado formalmente desse ponto de vista, e isso aí acho que não está em questão. Aliás, nenhum dos atores políticos mencionou isso. Agora, há de facto um ato reprovável politicamente e que até agora para mim é completamente injustificável, e recorrer a um parecer de uma empresa que na altura estava associada ao próprio do governo do PSD no período da Troika também diz muito sobre aquilo que é a escolha que a Câmara Municipal fez, ou seja, para tentar mascarar aquilo que foi uma péssima decisão política através de um parecer técnico, que basicamente aquilo que faz é ilibar a empresa de pagar aquilo que deveria pagar ao município, pronto, preocupa. E dizer ainda que a desculpa dada na altura pela PEPAR, que de facto faltavam lugares de estacionamento e que a Câmara, não sei o que... Opa, por favor, quer dizer, só se lembram disso ao fim de tantos anos, que faltam lugares de estacionamento. Mas que empresa é esta que, quando faz uma concessão, não vai ao terreno ver se de facto os lugares existem? Ou das duas, uma. Ou uma empresa mesmo muito incapaz, ou então sabia desde o início e guardou este argumento no bolso para quando soubesse que no futuro não ia pagar e isto viesse à praça pública, vir dizer: não, meus senhores, mas vocês também estão em incumprimento. Portanto, para mim esta concessão já devia ter acabado, ela não faz qualquer tipo de sentido. O país ficou a conhecer mais um negócio reprovável, acho que o termo é reprovável,
não vou dizer criminoso, porque de facto até à data não o é, nem há qualquer indício desse ponto de vista, mas que é completamente reprovável, e tenho dúvidas que haja um único feirense que olhe para isto e diga não, esta empresa de facto merecia um perdão de meio milhão de euros, até deviam ter perdoado, era mais. Não conheço ninguém que ache isso, e diga-se de passagem, acho que foi dos piores momentos do atual Secretário de Estado do Ambiente, enquanto era Presidente da Câmara Municipal. E estou curioso para saber, na próxima Assembleia Municipal, com certeza este assunto irá ser abordado na ordem do público, porque foi algo mediático e que, diga-se de passagem, acho que foi um pouco... é pouco ético, o atual Secretário de Estado não é obrigado a responder, obviamente, mas é pouco ético não o fazer. Acho que deveria dar uma palavra aos feirenses quando foi contactado pelo canal, preferiu não o fazer, um pouco ético e até um pouco covarde, mas estou curioso para saber qual é que é a opinião de Amadeu Albergaria sobre este assunto. Estou certo que não vai dizer que a decisão foi errada, porque acho que dificilmente o fará, mas também será um momento muito desconfortável, porque eu imagino que o novo Presidente de Câmara não vai elogiar este perdão de meio milhão de euros, que para mim é completamente inenarrável, principalmente de uma empresa que, diga-se de passagem, andou durante muito tempo a colocar panfletos nos carros, a dizer para as pessoas pagarem, porque era mesmo importante pagarem e mais não sei o quê, quase a se fazer substituir às autoridades de trânsito, quando a própria da empresa era também devedora, o que não deixa de ser sátiro e cómico. Muito bem. O Eduardo já concluiu, só para dizer que esta é para o Frutuoso, mas depois o Frutuoso, já pode responder agora. Boa noite, caríssimos. Frutuoso, se conduta bem aceite significa concordar e votar de cruz e às cegas, tudo o que o Executivo da Junta de Freguesia apresenta é preferível ser contestado. Há quem lute pelo interesse transversal da freguesia, há quem se venda por floreiras. Nelson Bastos Santos. Luís Santos diz, Moisés Ferreira, o sajonense eleito pelo Bloco de Esquerda da Feira. Quem? Moisés... Ah. O Eduardo tem que estar atento, senhor. Peço-me essa desculpa. Moisés cara. Ferreira, o sajonense eleito pelo Bloco de Esquerda da Feira, que queria levar melhores boiás para São João da Madeira, excelente exemplo. Quem é que comentou isso? Não é agora assessor do Bloco de Esquerda no Parlamento. Quem é que comentou isso? Luís Santos. Ah, pronto. Enfim. Mas sobre isso, devo dizer que as pessoas têm a liberdade de fazer a atividade política onde bem querem. Mas pronto. Inclusive é na casa de banho da Câmara. Exatamente. Falar, e diga-se de passagem, sobre ser assessor, não sei, o Luís Santos, sobre ser assessor ou não ser, acho que é algo que lhe diz bastante respeito. Diz. Política na casa de banho, sabes o que é que dá, não é? Claro. E a três, vê lá. Bom, Frutuoso. Em relação ao tema do P-Parks. Isto é assim. E não vamos alongar outros temas, porque temos ainda as notas finais. Em relação ao meu querido amigo Nelson, que é um bom rapaz, diga-se passagem. É de fiéis também. Também é de fiéis. Faltou aqui. Mas já agora o Nelson aprova os orçamentos do PSD. É preciso dizer isto. É bom. É um excelente pessoa. Falta aqui ele para fazer uma tria de fiéis hoje. E é um bom ser humano. Isso é verdade. É verdade. Sem dúvidas. Isso é que é o mais importante. Ser humano. Exatamente. É o mais importante. São raros. E o Nelson é. E eu pedi ao Frutuoso para tentar falar mais próximo do microfone. É importante. Mas há aqui um facto. Mas o Frutuoso, isto estou sempre a chamar. De facto, há aqui um facto. De facto, há um facto. Passando a redundância. De facto, há um facto. Na cidade de Fiéis. Há boa gente. A questão, a orientação política do PS fianense, que não passa um cheque em branco. O PS de Fiéis. Mas depois o PS e o PS conselheiro a nível da Câmara, Executivo da Câmara, dos Conselhos Vereadores sem pluro e dos membros da Assembleia Municipal. Ouviste, Alexandre? Dão um voto de confiança ao Executivo Camarário. Pá, com todo o respeito, entendam-se. Estudem. Disse. O Bloco foi o único partido coerente nisso. Frutuoso. Disse, exatamente. Frutuoso, em relação ao estacionamento, como é que está? Está, exatamente, diga-se passagem, vai ter custos políticos, isso é um problema do Bloco de Esquerda, e a minha alegria, com todo o respeito, quanto menos votos o Bloco de Esquerda tiver, contribui para a minha felicidade. Oh, com todo o respeito. Eu não pensava que me desabas tão tanto mal. Não. Já não há coligação em Eduardo. Ainda não começou. Tente falar para o microfone. Acabou a coligação mais democrática. Há uma diferença, unitária. Há uma diferença entre os militantes do CDS e os militantes do Bloco de Esquerda. Os militantes do CDS dizem que vai na Elma. Porque bloco, eu tenho certeza absoluta que o Bloco de Esquerda tem maior desejo, e neste caso
o teu, é sair desta meter zero votos. E só consumimos isso publicamente. Ah, e é que está a diferença. Podem ter os votos suficientes desde que não eleges. Exatamente. Eu não me importo com o resultado. O resultado é o mesmo. Todos os votos menos um. Eduardo, há uma palavra que chama-se hipocrisia. Bom, dito isto, vamos ao tema, ao segundo tema. Nelson Paes. De facto, quando eu tive conhecimento do link que foi enviado no nosso grupo. Nós temos um grupo, é isso. E eu fiquei com alguma curiosidade. Ah, e fiquei com alguma curiosidade assim, de facto, o que é que vem aí? O que é que está aí de novo? É o único grupo privado, desculpa interromper, é o único grupo privado que o Bloco de Esquerda não é contra. Exato. Qual? É o nosso grupo. Ah. Exatamente. Muito bem observado. Estás em forma. Tu estudaste. Senhor doutor Eusébio. Tendo a dizer que para esta não tenho resposta. Exato. Muito mas bem. Mas eu depois respondo em privado. O doutor Eusébio esteve ali na sua gestão de pensamento para guardar este momento. O momento em que Eduardo Couto vai ao tapete, porquê? Meus parabéns. Bom, dito isto tudo, esta brincadeira que nós de facto temos aqui uma tertúlia bem passada, não é hora do chá nem hora do padre. É hora do piaçaba. Pé Parques, como já disse aqui no passado neste programa ainda há com o Pé Parques e se calhar outra questão que se calhar vai surgir no futuro. Que tem, penso que é capaz de trazer algum dissabores para o PSD local. Pé Parques. Bom, esta questão que depois eu também digo que não tenho o canal onde é que passou a reportagem e a edição da sábado, só amanhã que sai em papel. Eu não sou no Facebook do Bloco de Esquerda. Eu não sou assinante da sábado, por isso não tive acesso ao artigo, só digamos à introdução. Eu também não tenho o canal. A minha operadora não tem o canal que está agora, parece que foi feito para o Dr. António Costa lavar a sua alma, digo eu, mas isto é uma opinião minha. É um canal que está sempre está na Europa. Exatamente, pois, exato. Depois eu tive, obviamente que tive que matar a minha curiosidade em busca de algo de novo. E conclusão? Nada, zero. Todas as questões que foram levantadas pelo colega do Eduardo Moisés, pelo Dr. Márcio e pela uma senhora que agora está-me a faltar o nome, Carla Abreu, que foi candidata da Iniciativa Liberal, que disse lá uma coisa, de facto, que em relação a dinheiros públicos, os gestores públicos têm que responder como é que é gasto o dinheiro público, porque o dinheiro não é deles, é de todos, isso aí, enfim. Mas depois ouvi a notícia em si, nada de novo. Isto já foi levantado em 2018, 2019, até pela camarada. Já falámos sobre isso. Pela aqui. Camarada da Alexandra, que é nossa colega de um painel, a doutora Margarida Garizo, que levantou na altura a questão muito bem levantada, que até hoje e não há respostas concretas, não é? Por isso é que é um dossiê muito complexo aqui para o município / PSD Santa Maria da Feira. Mas para aquilo que eu sei. O DIAP não provou que existia crime, mas sim má gestão pública. Não diz isso. É? Não diz que é má gestão pública. O DIAP não disse isso? Não. Penso que sim. Não. Não? Não. O DIAP diz que pode-se pôr uma questão... Má gestão. Exatamente. Okay, não diz que não afirma. Exatamente. Pronto, ok. E que não há prova de crime. Exatamente. Não há prova. Vocês já viram esta fotografia? Isto, de facto, o Partido da República é um programa único. Nós também já fomos falados em Nova Iorque, por isso. Assim, já Eduardo nada, Couto já, e Emídio Sousa. Exatamente. Já havia. Prova-se que, de facto, obrigado, Nelson. Uma proximidade fantástica. Obrigado, Nelson, pela sua forma elegante ou deselegante de interromper a minha intervenção, mas já estou habituado e até já estou vacinado. Enfim, o Nelson perdoou aquela questão. Frutuoso. O Nelson está com a mágoa de ser mandatário, mas opa, as coisas são como são.
Tu dizes que você é mandatário do PSD. Exatamente. E há, só uma, porque trouxe o Chega ao aqui, estudo. Há uma questão em relação a esta situação que, na minha opinião, está tudo muito mal explicado, mas pronto, isto é a minha opinião, mas penso que há aí uma situação que ainda está na Procuradoria-Geral da República, que está a ser analisada, e está naquele famoso que existe na República Portuguesa, que é o segredo de justiça, que é uma coisa sagrada. É alegadamente. Que é quase como o queijo de Suíça, é buracos por todo lado. Isto são minhas palavras, mas há sempre o segredo de justiça. Se calhar há buracos. É uma coisa extraordinária. Bom, mas... mas para dizer algo de novo em relação a este assunto... E hoje, até o momento, o Futuro Tomé não tem uma explicação pública, barra oficial, aquelas questões de pagamentos em numerário, porque existem regras em transferência de numerário, há limites, então hoje não há nenhuma explicação. E como já disse aqui no passado, em cada movimento contabilístico tem um documento a suportar essa transferência, não sei se isso foi analisado ou não, em auditorias, não sei se foi objeto de auditoria ou não, também não compete a mim, nem sei se algum partido que levantou essa questão, por isso estas questões estão da forma levantadas em 2018, e isto aqui dá-me a entender que o grande objetivo, o principal objetivo é atingir o Dr. Emidio Sousa. Pronto, enfim, a política é assim, porque este assunto já está, é conhecido aqui da nossa sociedade já há bastante tempo. Mas, de qualquer forma, isto tornou-se, em virtude da situação que a PEPARC está a passar, em 2008, quando nasceu, meados de 2008, quando foi, digamos, o executivo decidiu condicionar o espaço, no regulamento, e agora pergunto eu, aqui aos microfones aqui da Sintonia, no programa da Praça da República, o preâmbulo do regulamento que foi publicado no dia 23 de maio de 2008 está a ser cumprido? A gestão de espaço, porque se o objetivo era fazer a gestão do espaço, que havia uma anarquia, que as pessoas que vêm cá, como nós dizemos, nem que fiais à cova, não conseguia estacionamento. Esse regulamento, o principal objetivo está a ser cumprido, a gestão de espaço, para quem vem aqui, resolve qualquer coisa aqui à cidade, tem espaço para estacionar o seu carro ou tem que deixar distante? Pergunto eu, porque o objetivo foi esse, era fazer a gestão do espaço, regulamentar o espaço, pelo menos... Eu li o regulamento, que foi, como já disse, publicado no dia 23 de maio de 2008, o regulamento número 268/2008. Pergunto agora eu, aos atores políticos, aqueles que estão na oposição e que estão no poder, se há regulamentação do espaço. Porque, para aquilo que sei, ninguém é autuado. As máquinas não estão a funcionar. É autuado. Não tenho conhecimento. Por acaso perguntei a pessoas. Opa, apanhaste-me? Não, não há nenhum controle. Não há controle. Aqui depois. É assim, eu tento estacionar, como fazia a Sara Oliveira, naquela parte junto à Alameda do Tribunal, porque isso não estava no contrato. O Nelson Paes. E depois deu a volta. O Nelson Paes leu o regulamento. Não, mas esse lugar é claro, não estava no contrato. Há uns artigos que diz quem é que são as pessoas que podem atuar. E na linha A é a Polícia Municipal. A Polícia Municipal não existe nessa autoridade. Mas a polícia funciona. Olha, como tu sabes. Ora, tu sabes o que é que estou a falar. Depois fala lá na linha C, não é, Eusébio, já agora. Okay. É que fala na PSP, que pode multar. É na linha C. Mas não, a PSP não, passou. A PSP. É a GNR. Quer engraçar que a GNR não tem intervenção aqui. Mas, portanto, é a PSP passou muitos autos de estacionamento. Isso é outra questão. A minha má benção. Isso é outra questão. Exatamente. Isso é outra questão que compete às entidades fiscalizadoras deste país, que são pagos para isso. Mas, volto a repetir. O principal objetivo. Quando a Câmara Municipal, ou melhor, o Executivo, na altura liderado pelo Sr. Alfredo Henriques, era regulamentar o espaço. Agora pergunto eu, com esta anarquia toda, o espaço está bem gerido? Disse.
Muito bem. Alessandra Sousa. Fica no ar a pergunta. Estacionamento. E a Assunção Cristas também. Pelo caminho ou a Assunção Cristas. Bem, aqui para quê? Ele não está a acompanhar. Só vos posso dizer que o Eusébio hoje veio armado. Certinho para isso. O José vai-nos dar aqui uma lição de jurídica. Estudei meus livros. Ele teve a estudar aqui os dossiers todos. Eu acho que o Eusébio já está a receber documentação da Praça da República para vir munido. Eu acho que sim, eu acho que sim. O Eusébio, o Fortuoso não está a ouvir. O Fortuoso não está a ouvir, mas o Eusébio já está mais próximo da Praça da República do que parece. Isto nota-se quem tem assessores, porque olha, eu e o Eduardo vimos com um bloquinho que escrevemos com a nossa mãozinha. Notebook sério. E o Air Unlimited. Eu não queria baixar de nível. E o Air Unlimited. E a minha é papel, só que a Alexandra é com este instrumento. A Alessandra com este instrumento. O Eusébio bem munido com os documentos dos assessores. Aqui o Fortuoso também. Portanto, isto é clarinho como a água. Mas também tens um auricular ou coisas do partido. Tudo à mão. Eu ouvi dizer que agora há aí uma malta com auricular com perguntas. Nada. Se calhar também. Esses brincos, olha, não sei. Se fosse na América já havia uma teoria de conspiração. Eu bufo. Ah, aqui dentro, sim. Bem, o microfone está aqui. Andaram a dizer que há uma lá. Alessandra. Mas eu não vou alongar muito relativamente a este assunto, porque na verdade concordo com o. Com o que o Fortuoso estava a dizer, na verdade este assunto já foi também aqui falado, já foi alertado há alguns anos por Margarida Garizo supostamente os entendidos da justiça dizem que não foi encontrado objeto de crime, poderá ter havido alegadamente, não sei se é o termo correto, mas alguns indícios de má gestão, mas que não estariam comprovados, não é? Depois, toda a argumentação que foi utilizada, quer dos 33 lugares, não foram nem de longe nem de perto convincentes, portanto, acho que os feirenses não se deixam enganar por estes argumentos. Acho que esta notícia é levantada novamente, precisamente para chamar a atenção dos feirenses da gestão. Da gestão que está a ser feita e obviamente que a peça jornalística quer atacar quem nos governou nos últimos tempos e que agora está no governo como secretário de Estado do Ambiente. O que não invalida que aquilo que foi feito, não é, tenha sido legal ou não tenha sido legal, pelo menos imoral é. E isto eu acho que os feirenses têm que saber e continuar a ouvir e replicar-se quantas vezes forem necessárias, da mesma maneira que se fala da Indaco, da mesma maneira se pode falar da P-Parques. Portanto, são dois contratos ruinosos para os feirenses e, portanto, eu gostava que tivesse também um perdão de 500 mil euros, porque assim conseguia... Gostava de ter 500 mil euros. Exatamente, gostava de ter 500 mil, mas também se tivesse um perdão, daria para eu pagar imensas coisas de dívidas, que não contraí, nem tenho contraído. Tens que ser assessora. Porque nem a minha casa chega a este valor. Na verdade... Olha que se calhar com os preços da habitação consegues esticar. Chega, não tenho arcabouço para chegar a esse valor, não me chamam um monte negro, portanto... Eu sou um monte branco, o meu monte branco não chega a tu este... Tu tens um monte branco, Alexandre? Olha que se calhar tens valor. Mais dinheiro que nós todos, andas aí com um monte branco. Apenas dizer que nunca é demais nós falarmos sobre estes assuntos, precisamente para nós também, atores políticos, estarmos atentos a estas questões, não deixarmos de incidir sobre elas e de falar sobre elas, porque eu às vezes tenho a sensação de que, apesar de, como não é considerado crime, parece que se começa a normalizar alguns comportamentos que, na minha perspectiva, como disse há pouco, são imorais, porque nenhum feirense tem este perdão, nem sequer de uma multa de 5 euros ou de 10. E que não está explicado. E que não está explicado. E depois as transações de tesouraria, como o Fortuoso falou, que também ficaram ainda por explicar, mas que
é o que dizemos, nós fazemos as queixas, apresentamos nós, quando digo nós, quem na altura fez esta questão, mas nós, em termos de sociedade, levamos estas questões a tribunal, mas depois existe uma decisão e às vezes ficamos um bocadinho frustrados com a situação, mas é o que é, não é crime, não podemos estar aqui a dizer que alguém cometeu um crime, mas uma imoralidade foi cometida com certeza. Muito bem. Alexandra Souza. Eusébio, eu não vou dizer o nome completo, senão... Não precisa, senão não perdia a piada. Perdia a piada. É, e começava a perder a piada. Exato. Ora bem, sobre este assunto aqui, eu fiz aquilo, eu não tenho assessores, mas ao final da tarde hoje fiz uma busca pelo Dr. Google e tirei assim uns recortes de jornal que vem lá e tive a oportunidade de ir, porque está publicado no site do município, as atas, e fui buscar a ata da Assembleia Municipal que precisamente tratou disto de 1 de fevereiro de 2019. E, portanto, uma ata muito bonita, que tem 70 e tal páginas, não sei das quantas, mas aqui o ponto em cima, eu não fazia parte da Assembleia, portanto, não coisa, mas era o Amadeu Albergaria, o presidente da Assembleia Municipal na altura, e Emílio de Sousa já era o presidente da Câmara Municipal. E aquilo que eu quero dizer é este, é começar por dizer aqui, este ponto é o seguinte, eu começava por fazer uma citação atribuída a Sá Carneiro, que é: a política sem risco é uma chatice e a política sem ética é uma vergonha. E relativamente a esta questão aqui, eu quero dizer o seguinte, é uma vergonha o que se passou designadamente com aquela reportagem que fomos, todos nós visionamos, eu visionei-o, para chamar-me a atenção, tornei outra vez a rever, aquela reportagem que foi feita no canal da CMTV, lá ligada às notícias. E porquê é que é uma vergonha? É uma vergonha porque nós temos a versão da oposição. Exato. Nós temos a versão da oposição, portanto, nós ouvimos os intérpretes da altura, não ouvimos da Grise, nem do Cirino, nem do Sérgio Cirino, porque foram os que tiveram intervenção, um na Câmara Municipal e o outro, o Sérgio Cirino, na Assembleia Municipal, e não tivemos também da CDU, penso que tivemos a Iniciativa Liberal, que não estava sequer na altura na Assembleia Municipal, deram a sua opinião, de alguma forma relataram a sua posição sobre este acordo, mas da Câmara Municipal, zero. E eu percebo que aquela reportagem tem algum interesse público, quando se fala, está envolvido o ex-presidente da Câmara de Santa Maria da Feira e atual secretário de Estado. Porque se fosse o Eusébio, não sei das quantas, eu tinha certeza que não estávamos ali a discutir isso. Não estávamos a discutir, porque se calhar os termos em que tinha sido feito o acordo não era aquele. Mas também não estávamos a discutir porque não tem, nem quer ter, a representação, notoriedade pública que tem o Emílio de Sousa. E, portanto, isto é reportagem. Só existe, como disse, quer a Alexandra, como Frutuoso, isto é um assunto que já derramou páginas e páginas e páginas. Queixas no DIAP, comunicados dos diversos partidos para os jornais, publicados nos diversos jornais e tudo mais. Isto foi uma coisa que foi discutida amplamente na opinião pública. E é verdade que isto teve alguma repercussão naquele período, mas depois caiu, deixou-se falar. Quer dizer, nós da Indaco, nós ouvimos falar a propósito, pelo menos quando são aprovadas as contas e quando vêm os lucros, as pessoas lembram-se dos termos do contrato. Ouvimos quando há outra situação que se fala da Indaco para aqui ou para lá, mas deste assunto terminou, deixou de se falar pura e simplesmente deste assunto. E quando eu falava um bocado da vergonha, porque acho que era importante nós ouvirmos, não tenho a dizer que temos que dar razão, mas acho que é importante para o público também saber o que é que a Câmara na altura se fundamentou, ou pelo menos, não estou a dizer que foi, mas pelo menos que publicou em termos, deu notícia em termos públicos, o que é que está na gênese daquele acordo e daquela posição que a Câmara tomou. E isso não foi feito. A gente lê aquela reportagem, ouve aquela reportagem e não está lá nada. Porque a Câmara não quis. Não, a Câmara não quis, não, a Câmara não foi. Foi perguntado ao Emílio de Sousa, o Emílio de Sousa não é Câmara. O Emílio de Sousa já foi. Desculpa. O atual Presidente de Câmara era o Presidente da Assembleia Municipal. Mas eu creio que na reportagem é dito que a Câmara não respondeu. Não. Posso estar eu, pelo menos, equivocado. Posso estar equivocado também. A ideia que eu tenho aqui... Acho que tem um escrito da Câmara. A ideia que eu tenho, daquilo que eu li, é que efetivamente foi feito um telefonema ao Valdemar Patrício
E, portanto, ouve-se ele atender o telefone e depois diz, o senhor não quis gravar a conversa, pronto. E dá a versão que ele terá transmitido, mas em off, portanto, é o próprio jornalista que reproduz. Portanto, nós não ouvimos a voz. Relativamente à Câmara, zero. Mas a reportagem, se quer uma coisa feita com decoro, a reportagem, e como eu tive acesso a esta IATA, a reportagem também partes. Tinha acesso exatamente. À IATA. Exatamente. Portanto, ele não tem que ouvir o que é que diz hoje Emílio Sousa, o que é que diz hoje o atual Presidente da Câmara, ou o antigo Presidente da Câmara, Alfredo Henriques, foi quem fez o acordo com a P-Parques, não precisa de ouvi-los. Foi que a P-Parques foi a outra empresa? Que não. Depois faz, primeiro foi com a Investive. Exatamente. E depois a Investive passa a coisa. Pronto. E é preciso explicar esta situação. Portanto, quem assina este contrato, embora fosse vice-presidente, quem assina este contrato é Alfredo Henriques. É tempo de Alfredo Henriques que é feito este contrato. Não tem nada a ver com o Emílio Sousa. Isto não é da cabeça do Emílio Sousa. Nem sequer estava no pelouro dele. Ou mas nem sequer perdão, era o pelouro dele. O perdão não é de Alfredo Henriques. Essa questão de, agora vamos à questão do perdão. E eu aceito que a oposição fale de perdão. Eu aceito isso. E eu estou habituado nos tribunais, quando o meu cliente é credor e apercebe-se que não vai receber o dinheiro que eventualmente acha que tem direito e acha que do outro lado há uma possibilidade de dizer assim, eu não pago X, mas pago só X, e nós, nos termos normalmente que a gente faz, diz o termo da transação é o autor reduz o seu pedido a X, não é perdão. Reduz o pedido. E aqui eu queria dizer o seguinte, independentemente, eu já vou detalhar aqui mais razões, porque estive a ler o que é que eu já não tinha presente. E estive a ler aqui, e temos aqui, penso que foi a mesma explicação que foi dada, portanto, foi na altura a vereadora a Helena Portela, que apresentou a versão, acho que o Emílio, que resulta da IATA, passou a pasta à Helena Portela, depois faz uma última intervenção no final para explicar, mas reitera aquilo que a Helena Portela, os números que ela apresentou e tudo mais. Aquilo, há uma coisa que eu queria chamar aqui a atenção, que é o seguinte. Independentemente das boas razões de gestão, e portanto da questão de dizer assim, quando se diz perdão, eu tenho alguma relutância em aceitar o nome perdão. E vou explicar porquê. Acontece a miúdo, vamos esquecer este caso concreto, mas acontece a miúdo, que nós temos uma sentença, inclusive, que condena fulano de tal a pagar uma determinada quantia, e nós sabemos que nunca vamos receber aquele dinheiro. E porquê é que nós nunca vamos receber aquele dinheiro? Porque daquele lado não existe património suficiente que a gente possa penhorar e vender para receber. E por vezes o que sucede, muitas vezes, nós fazemos um acordo de pagamento em que reduzimos o valor e aceitamos até o pagamento, porque sabemos o quê? Se nós formos até ao fim, e formos até ao fim, não, até podemos ter uma sentença, que a gente chamamos nos nossos escritórios de advogados, é uma sentença para encaixelhar. Porque aquela sentença não vai servir para rigorosamente nada. Vai servir para dizer assim, eu tive um processo contra a empresa tal e essa empresa foi condenada a pagar X. Mas saiu algum dinheiro daquela empresa para pagar o crédito? Zero. A gente chama isso sentenças para encaixelhar. E muitas vezes acontece nos tribunais, e eu não tive intervenção nenhuma, por isso que estou a falar abertamente e estou a falar até nem em concreto que não conheço, mas dos casos habituais, em que nós nos tribunais, independentemente das nossas razões, nós aceitamos receber menos, porque mais vale receber aquele do que não receber nenhum. E é isso um bocadinho que o Emílio Sousa diz na sua alocução. E é um bocadinho isso que diz quando ele diz que esteve preocupado com o erário público. Mas podia acabar com a concessão. Não podia fez. Acabar de mil e uma coisas, mas se acabasse com a concessão... Não sabia as consequências. Não, isso é outra coisa. Isso é outra coisa que eu vou falar, que eu pretendia falar a seguir. Uma coisa é a Câmara tomar a atitude de dizer assim, vamos resolver... Ou entendemos que vamos resolver, não temos nada que devolver, nada. Há aí quem diga que a gente tem que devolver lá os 2 milhões, que nós não vamos devolver dinheiro nenhum, o tribunal depois que decida, e não sei se é tal. E temos aqui, vamos aqui receber os 800 mil euros, ou não sei das quantas. E resolve, e vamos resolver. Resultado prático disso, iria receber alguma coisa da P-Parques, a P-Parques teria património para pagar alguma coisa desses 800 mil euros? Eu tenho muitas dúvidas. Primeiro ponto, deixa-me só concluir aqui. Primeiro ponto, segunda questão, da resolução. Podia dizer assim, resolvi e podia depois fazer uma concessão mais à frente. Ou até se não quisesse fazer concessão, passaria a explorar não sei das quantas. Nestas coisas aqui também tem que haver um bocadinho de bom senso e mais de bom senso, boa fé. Aliás, é um princípio que nós no direito acompanha-nos os contratos. Os contratos devem ser celebrados já no período de negociação com boa fé, quando se celebra com boa fé e depois executa-se sempre com boa fé. Quando há uma parte que não cumpre,
e depois não cumpre com a outra, se calhar criou-lhe condições para ele não poder cumprir, os tribunais entendem que a pessoa se calhar não cumpriu porque o outro não agiu de boa fé. E nós, quando temos situações aqui, por exemplo, vamos imaginar o que se passa hoje, aquilo que há um bocado de nós vimos. Hoje, eu tenho um escritório na Baixa, lá, junto à Câmara Municipal. E ninguém, nenhum funcionário da Câmara que chegue lá e que estacione o carro, ou nenhum funcionário dos bancos que trabalham lá e que estacionem o seu carro, ou que trabalha lá no comércio, não sei das quantas, chega e vai ao parquímetro pôr lá uma moeda. Não vejo ninguém. As únicas pessoas que põem moeda são as pessoas que vêm de fora e que habitualmente vêm-se uma vez de ano em ano, que não sabe daquilo, e andam à procura do parquímetro, porque alguns estão avariados e até andam preocupados para meter aquilo. Porque eu hoje em dia não sei quantos é que estão a funcionar e se é que estão a funcionar. São poucos, na verdade. E, portanto, as pessoas têm dificuldade. E depois outra coisa. Se nós formos hoje, e temos ali diversos serviços da Câmara Municipal, se vocês chegarem lá entre as 9 e as 11 horas, a maior parte, ou muitos, não é a maior parte, vamos pôr em termos, muitos dos estacionamentos que estão alocados a este contrato são a ser utilizados por carros com, da Câmara Municipal, identificados com a Câmara Municipal, e não os vejo nenhum deles a ir lá pôr a moedinha. Estás a responder à minha dúvida. Não é, é questão da boa fé, quer dizer, quando nós queremos exigir ao outro, nós temos que cumprir com as nossas. Muito bem. E eu não vejo ninguém da Câmara e as outras pessoas muito a dizerem bem, assim, muito eu bem. Ponho lá o carro e vou lá pôr. Muito não bem. Põe. E, portanto, estão a exigir depois que a FEPAC pague não sei das quantas, eu não sei o quê. Neste momento, eles na altura falavam de 33 lugares que faltavam. Este ano, sim, e não é 33, são 751, que ninguém paga. Aqueles 2.500 euros, Eduardo, eu não andei a ver isto, não perguntei a ninguém da Câmara. Mas aquilo que foi dito na reportagem é que os 40% que neste momento a P-Parques recebe e, portanto, tem entregue à Câmara Municipal, anda ali entre os 2.000 e 2.500 euros, talvez, dependendo, 2.000 e 2.500. Portanto, aquilo deram uma série de meses, portanto, não foi só na questão da viagem medieval, portanto, foi fora da viagem medieval, por exemplo. E já agora, não, chegas à viagem medieval, e então acabou os parques. Houve, esquece isso, porque aquilo cola-se, é desde as bilheteiras. Permite que assim o seja. Viste alguma compensação da Câmara Municipal a dizer assim, e estes lugares que estão ocupados são descontados, ou a gente paga de X por cada. Mas esse contrato foi feito entre a Câmara e a P-Parques. Mas eu acho que parte do problema é se ter chegado a 800 mil euros. Como é que se permitiu? Eu já cheguei, Eduardo. Eduardo, eu estou-te a explicar agora esta questão, quando eu digo que. Porque é que eu estava a tentar justificar? Porque é quando as pessoas dizem, há aqui um perdão, isto é uma gestão ruinosa, assim, então. E eu não concordo com isso. E estava a tentar explicar porque claro. É que não concordo com isso. Essa questão dos 33, que é aquilo que eu estava a dizer, neste momento, quando eu digo neste momento, estou a falar já de há anos, porque isto não é uma situação de coisa. Se calhar nos últimos 2 anos, as pessoas que habitualmente gravitam ali no centro, não sei das quantas, ninguém coloca. E mesmo nos tribunais, se calhar na parte dos tribunais são capazes de colocar mais, porque é malta que vem muita gente de fora, da Arouca e daqui e daquela e não sabem, e se calhar colocam. E eu até admito que os parquímetros lá em cima estejam a funcionar, não. Que assim estejam a funcionar. Mas, tirando aqueles à volta do coisa, eu penso que até a maior fonte de receitas é o parque subterrâneo. Porque eu vejo muita gente a estacionar no parque subterrâneo, por um lado até, vejo colegas, advogados e tudo que vão lá, porque opa, o carro fica à sombrinha, não tens ali a estourar ali o sol e tudo mais, e de inverno também entras por baixo e, portanto, não apanhas muita chuva, não sei das coisas. Porque, efetivamente, do estacionamento, assim ali que gravita, a maioria que eu vos digo é, desde o pessoal da Câmara, quando digo pessoal da Câmara, é com carros do serviço da Câmara, não é pessoais. É carros do serviço da Câmara que utilizam aqueles estacionamentos e que não pagam, não podes exigir depois ao outro ao seguir que vá pagar. Aquilo é uma guerra, aqui entre as 9 e as 11 é uma guerra. Quem é que chega primeiro? São os funcionários que vão levantar os carros ao parque, ali no cabaco, não sei das quantas, ou que alguns pensam que estão até autorizados a levar para casa, não sei das quantas. Quem é que chega primeiro ao estacionamento? Porque aquilo, depois a partir das 11, pronto, saem, porque têm que fazer lá, andam fora e os lugares ficam vazios. Mas se vocês passarem por lá, entre as 9 e as 11 horas, aqui vocês veem o número de carros que estão ali estacionados. Proteção Civil, é tudo. Aliás, a Proteção Civil até são mais bonitos. E atenção, que eu gosto muito dos funcionários, se estiverem a ouvir, me levem a mal, mas é verdade, eu faço igual. Portanto, eu tenho a mesma atitude. Portanto, não me estou a vangloriar disso, mas também.
paciência, quer dizer, vejo os outros, não tem que ser, como diz o outro, não sejas inteligente demais, mas também não sejas um morcão, um bocado suíte, que vais lá pagar, fazer o que os outros não fazem. O Zé estudou hoje. Seguinte, assim, não, é esta questão, quando a questão do prejuízo para o erário público, portanto, esta questão do ruinoso. Eu não quero aqui, eu vi intervenções de amigos meus do PSD na altura da coisa do José Manuel Leão, do meu querido amigo José Carlos Pinta Silva e tudo mais, que fizeram, quem tiver essa curiosidade, que vá ler o que eles disseram na Assembleia. Eu não os acompanho, mas também não os deixo sozinhos. Eu acho que há ali um bocadinho de verdade, claro, e estão a fazer a política. Percebes? Estão ali a fazer a política, estão a tirar, da mesma forma que o Bloco de Esquerda, o PS, a CDU, tomaram também, fizeram uma questão política, é a história do copo meio cheio, meio vazio, portanto, cada um interpreta segundo a sua perspectiva, alguns até de uma questão ideológica, o caso da CDU, foi, ele disse isso claramente, disse isso, se eu sou contra este contrato de concessão, já não peçam, já não era a favor, agora não peçam agora ainda por cima para concordar com isto, pronto. E a gente tem que aceitar isso, não é a gente, não, acho que devemos de democraticamente aceitar essa situação. Agora, eu, quando falo de prejuízo contrariar aqui um bocadinho esta posição, que parece que assim, dá-me leve, se aceite, é dizer assim, o que é que as pessoas devem ponderar? Entre, eu já não estou a pôr aqui em causa de ter que devolver lá os 2 milhões. Eu acho que isso é um não assunto. Estou a falar aqui, o José Manuel Leão diz, ninguém tem a verdade absoluta, é a verdade, eu também não tenho a verdade absoluta. E basta ter dois advogados para ter 6 opiniões. Há quem diga que é 4, eu digo que é 6 ou 7. Porque depois também depende se é de manhã, se é de tarde, se é depois de leis. Os advogados é assim. É um bocadinho. É conforme pagam, não é? Portanto, é conforme pagam. E a gente tenta encontrar sempre um equilíbrio, como aqui se disse, um reequilíbrio dos contratos, mas é conforme pagam. E aqui a questão é efetivamente essa. Quer dizer, o que é que interessa ao Presidente de Câmara ou quem decidiu isto? É dizer assim, eu recebi 2 milhões e 300 mil euros. 2.600 mil euros, o IVA, acho que isso, fala-se disso, rapaz, que é uma burrice também incluir IVAs, porque se o IVA é do Estado, é devolvido ao Estado, não ficou nos cofres da Câmara, portanto não recebeu, nem a P-Parques também, esse valor também com certeza que o deduziu nas contas que o apresentou. Mas esses 2.600, e não estou por aqui em causa de ter que devolver ou não, acho que não, nem vale a pena estar aqui, mas em dizer assim, eu tenho aqui 800 mil euros, que era o valor, ou 600 e quê, com o IVA, ia lá para os 800 mil. Eu tenho aqui 800 mil euros para receber, e se calhar se levar isto aqui até ao fim, não vou receber zero, ou receber aqui 280, e os fundos dizem que vão pagar isto já, 80 mil agora, pagam já 80 mil, e o resto vão pagar em prestações. É este equilíbrio que o gestor tem que fazer. E antes de dizer assim, de chegar aqui, são as duas posições admissíveis, legalmente e intelectualmente e em termos de gestão. A pessoa pode ter os nervos de aço, dizer assim, não, vou até ao fim e revogo o contrato, opa, eles depois quiserem que eu devolva o dinheiro, tenho que meter a ação, daqui a 12 anos eu já nem sequer sou presidente de Câmara, de cá estará alguém pesado a resolver, e uma ação no Tribunal Administrativo, isso 12 anos é na primeira instância. E se calhar depois na segunda, então se calhar morrem os meus filhos, isto não está decidido, não sei das quantas, mas eu resolvi. A questão que eu ponho aqui é esta, perante este caos e esta situação que existe, um bocadinho aquilo que o Frutuoso chamava-nos a atenção, para quando, do preâmbulo, que eu tive a ler o preâmbulo, que de alguma forma se encaixa este contrato de concessão, a política de retirar os carros do centro, e, portanto, permitir que haja ali uma circulação de veículos. Portanto, as pessoas que vão por 20 minutos ao banco não estejam preocupadas a deixar o carro a 1 km para ir a pé. Portanto, saberem que têm ali que pagam 50 ou 60 cêntimos e estão ali, vão ali meia hora ao banco e depois saem e tudo mais. Portanto, essa política aí está a ser é uma política que está a ser cumprida ou não? Não está. E porquê é que não está a ser cumprida, basicamente? Porque não há policiamento. Porque não há sanções. E esta questão, embora esteja no contrato, quero-te dizer, embora esteja no contrato, que os funcionários, qualquer funcionário da Câmara pode passar, eu digo, se eu tivesse lá um funcionário da Câmara... Regulamento. Não, mas no contrato também diz, percebes? No contrato depois também acho que diz qualquer coisa assim. Se vier lá uma situação dessas, aliás, essa coisa nem é o projeto, depois aquilo... Pronto, não sei 30 que, dias, ao fim de 30 dias. Mas eu tenho dúvidas que seja constitucional um funcionário da Câmara estar a passar multas.
E, ou melhor, ele passar até pode passar. Compra 3 ou 4 livros. Também há muita gente que andava a passar faturas falsas e também tinha muitos livros de faturas em casa. Aquilo é igual. Agora o estacionamento é mais difícil. Um papel de rifa na altura. Pronto, não é? Opa, e se passar uma coisa. Agora, eu duvido que numa situação dessas, se calhar alguns vão logo a correr pagar. Mas se calhar havia outros que, se lhe viessem a um escritório ali na rua tal, dizem: ó, amigo, esqueça lá isso. Eles vão-te mandar outra carta. Essa carta não presta para nada. E a pessoa não resolve. E a minha questão aqui é esta: qual era a sociedade? Porque estas coisas, opa, eu tenho as pessoas como inteligentes. Isto, portanto, a Investif era uma empresa do Sr. Joaquim Amorim, portanto, e não era uma pessoa, não era um pato bravo, não era uma pessoa que chegou ao mundo dos negócios à mesa de dias. E, portanto, eu quero acreditar que quando o Sr. Joaquim Amorim concorreu para esta concessão, teria aquilo que nos arautos dizem um project finance, uma coisa bonita assim, um project finance, em que estejam a ver ali isso, ok, isto vai gerar aqui X de receitas e tal, e porque as pessoas para dar 2 milhões e 600 mil euros assim, com o IVA os 3 milhões, mas os 2 milhões e 600, isto não sai assim do bolso, não é? A antecipação, tu quando dás 2 milhões é porque tu à partida, um bocadinho como o Indágua faz, diz, ok, isto aqui a 20 anos, estes 2 milhões vai render não sei quanto. É a perspectiva. Tu não vais investir para perder dinheiro. E a minha questão aqui que eu ponho é o seguinte. Numa situação destas, achas que era possível, possível é sempre possível, não é? Mas que era normal que aparecesse algum candidato a oferecer mais 2 milhões ou 1 milhão que fosse de antecipação por uma coisa, por um estacionamento? Eu não quero acreditar, admito que seja errado, mas eu custa-me acreditar numa coisa destas. Por isso é que eu tendo a dizer assim, no meio do mal todo, no meio do mal todo, esta foi a solução, se calhar, a solução que menos problemas trouxe para o erário público. A solução possível. A melhor solução possível. Não estou a dizer que foi a ótima, não era a ótima. Agora, eu vou-te agora dizer outras coincidências, um bocadinho indo ao encontro daquilo que a oposição chama, que é o seguinte. São aquelas curiosidades que eu às vezes perco um bocadinho com isto, é assim. Número de portanto, isto foi a votação, uma deliberação, e, portanto, número de votos a favor de, portanto, da posição da Câmara Municipal, 33. 33, o que é 33? Era precisamente os lugares que faltavam. Portanto, eu acho que aquilo devia ser os números dos deputados do PSD que votaram a favor. Eram os lugares deles que estavam ali, eles retiraram os lugares deles, portanto, aqueles lugares era que foram. Porque é uma curiosidade, são 33, 33 lugares de estacionamento que faltavam. Fantástico. E foram 33 os membros do PSD que votaram. Tu guardaste isso. Pá, é uma coincidência. Não, opa, são daquelas coisas que quando a gente lê, eu 33, ali isto, 33 em qualquer lado. Eusébio, é uma tem aqui já um comentário. Mas, Eusébio, só para comentário, um comentário bem grande para o Eusébio. Como é que se deixou chegar aos 800 mil euros? Como é que ao isso fim de 2, 3 meses isso é outra coisa. Acho não que... se move uma ação? Pronto. Quando está em incumprimento, como é que se deixou tantos anos? É quando isto foi denunciado, a Câmara deixou que a Papacos continuasse a dever e só depois de uns anos é que a ação foi feita. Foi em dois anitos para aí. Mas mesmo assim são mais dois anos de incumprimento. Sim, meus caros. Acho que foi em 2013 que começou-se a levantar o problema. Sim. Acho que efetivamente, o PSD devia... Logo no início. Devia efetivamente ter atuado de outra forma. E, portanto, esta questão aqui não se devia ter deixado tanto, de arrastar. Pois, e acho que o problema principal é esse. Acho que isso faz... Agora, quero-vos dizer o seguinte... Assim como uma empresa de má fé, esta questão dos 33 lugares, para mim, não é boa fé. Não, logo de início. Já sabemos isso. Há que reconhecer. E há outra logo coisa que início. Eu também quero aqui reconhecer, que é o seguinte, que é uma questão... Opa, a Câmara está com certeza... Não, a Câmara está bem assessorada e, neste caso aqui, assessorou-se bem. E eu conheço a Helena Portela... E, portanto, foi ela que tramitou todo este processo. Portanto, como é dito na própria IATO, o Presidente da Câmara, na altura, o Emílio Sousa, admitiu isso. Este assunto foi tratado pela Helena Portela, embora ele fosse acompanhando, e, portanto, depois a decisão final era dele, mas a Helena Portela é que foi. Portanto, eu conheço bem a Helena Portela e ela, altamente profissional, e não se deixa levar. Mas há uma coisa que eu, sendo amigo dela e conhecendo da competência dela, há uma coisa que para mim me causa uma estranheza muito grande. E fico-me aqui pela estranheza, porque um passo disso, porque não tenho, aliás, o próprio despacho do Ministério Público, ao dizer aquilo que disse, portanto, afasta qualquer tipo aqui de ideia de crime, ou de haver aqui claro. Um conluio, o que é que seja. Mas para mim é uma estranheza muito grande, a Câmara Municipal pedir e pagar
um estudo a uma empresa conceituadíssima para analisar aquilo que os réus dizem, a parte contrária diz. E eu, normalmente, quando estou numa ação e temos uns determinados factos para provar, o que eu peço às empresas é que me ajudem a provar os meus factos. Não é que me ajudem ou que ajudem a provar os factos dos outros. Eu não tenho que levar ao processo, acho que é uma má estratégia, mas pronto, é o que é. Posso estar errado e portanto, eu não estive a ver o processo e, portanto, posso estar aqui a dizer uma coisa, uma aberração completa, mas acho que a Câmara, aquele independentemente da qualidade do trabalho feito pela PricewaterhouseCoopers, parece-me que a Câmara excedeu-se para pedir à PricewaterhouseCoopers para analisar precisamente os argumentos da coisa. Eu acho que foi para se politicamente. A P Parques é que podia, até porque há uma situação... É uma resposta política apenas. Há uma situação que é a seguinte, que é isso que eu te queria dizer. Há uma situação em que, quando as partes estão em desacordo com determinados factos, no âmbito do próprio processo, pede-se ao juiz, ao tribunal, que faça uma perícia. E aí é o tribunal, ou até por acordo das partes, as partes podem acordar num perito. Se foi isso que aconteceu, no âmbito do próprio processo, as partes terem chegado a um acordo, então vamos pedir a uma empresa conceituada que faça aqui um estudo sobre isto. E, portanto, a empresa dá uma forma em auxílio do juiz, veio já tomar uma posição. Se foi isso, eu calmo. Aquilo que vem nas notícias e aquilo que na altura se falou, não sei das quantas, é que terá sido a Câmara a suportar. A Câmara só suporta essa coisa, normalmente é no fim, esses custos é no fim, quando é essa situação que eu falo muito no tribunal. Portanto, para dizer esta situação, acho que não é uma questão de negócio ruinoso, acho que foi o negócio possível na altura. Claro que as pessoas estão a fazer política e estão a tentar tirar daqui os seus melhores dividendos, mas é normal, é política. É normal. E acho que é um assunto que já está morto, mas pronto, se calhar pode ser ressuscitado agora. Já falámos sobre esse assunto aqui já há alguns anos esta parte, e provavelmente se calhar vamos voltar a falar. Apareceu agora porque também se calhar estaremos, como estamos próximos das eleições, sim, como é falar. Entretanto, há aqui um recadozinho para o Eusébio. Ok, senhor doutor, vivam os programas dos anos 80 e 90. Perdoa-me, é tudo normal. Se não pagar a taxa de recolha de lixo ou outras, também tenho o perdoa-me em Dacua por não cumprir a cobertura. Alto que eu acho que passei aqui qualquer coisa. Saltei isto. Não saltei, não. Segui bem. Se não pagar a taxa de recolha de lixo ou outras, também tenho o perdoa-me. Ainda há por não cumprir a cobertura contratualizada, também tem direito ao perdoa-me. Abraço. Renato Cardoso. Ah, está bem, perdão. Ao perdoa-me não, que já acabou. Mas ao perdão, se calhar tem. Muito bem. Notas finais. Eusébio. Olha, dar aqui uma nota de satisfação. Eu sou daqueles que vou ficar de lá de fora, mas fiquei feliz pelo concerto da Áurea, que vai ser agora no dia 20 de outubro, com a Orquestra dos 3 Fs, que está já esgotadíssimo. Já está esgotado? Está, porque eu já tentei. É o fim novo. Sim, e portanto, significa que, mais uma vez, aqui a qualidade do FIMUV efetivamente traz-nos aqui o frutuoso bem. Pronto, ele é um homem sem sorte. Eu não consegui já bilhete, mas já não tenho hipótese. Só se for para o mercado negro, não sei se haverá no mercado negro aqui para estas coisas. Acho que não. Acho que quem os tem não os quer com certeza transmitir a ninguém. Mas dar essa nota positiva. E outra nota positiva, hoje estou nas notas positivas, que é o início desta semana, embora depois agora foi interrompido pelo mau tempo, mas o início do corte das silvas e da vegetação nos passeios e nos paradores, de jardins de paradores, naquela rua de acesso da variante de Lamas Lourosa à rotunda de São João de Vera, ali junto à Silveirinha. A Via do PEC. A Via do PEC, exatamente. Estava a faltar, não. A Via do PEC. Finalmente, não sei, agora ao não final. Sei se, tempo, não está sei lá se, a cortar é, agora as silvas e os não sei PEC, se, o Fruto, não é? Se o Frutuoso, peço desculpa, não sei se o Eusébio reparou. Não reparou, com toda a certeza não reparou, porque as coisas bem feitas, este pessoal não repara nas coisas bem feitas. E o Eusébio não reparou que há lá uma coisa bem feita. O Eusébio vai reparar amanhã de manhã. Vou reparar agora, aí para amanhã casa, de manhã. Certeza. Quem vai no sentido de São João de Berlamas, sim, do lado esquerdo, logo a seguir
à ponte, tem lá um sofá. Ah, sim, que é para quem for a descer, se for com muita pressa, para cá em cima, vai e senta-se lá em baixo. Está lá um sofá. Mas é na rotunda mesmo, lá em cima. Não, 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 a descer, mesmo a descer. Ah, mas tem outro, então se falhares esse, tens outro. Aí tem outro sofá lá em cima. Lá em cima, sim. Tem outro sofá lá em cima, porque... Já naquela rotunda que corta para o Casalinho, tem lá também um sofá grande. Nessa rotunda que corta para o Casalinho, costumam lá colocar... Ali penso que não aqui, há cliente, aqui há uns tempos, nessa rotunda tinha uma porta de alumínio também. E depois quem vira para a Cork Supply, para o tal sítio onde supostamente iria nascer uma rotunda há 50 mil anos, quiser, a tal rotunda ali entre Rimião e São João de Ver, há 50 mil anos, ela morreram pessoas e não, tudo. Não, mas ali na via do PEC, já há 8 dias... É uma zona de conforto, muito se faz. Fui surpreendido por um espécime que estava a correr, a subir, e saiu do meio da vegetação, e eu até me assustei, porque eu ia no meu carro, depois, de repente vejo alguém sair da vegetação, e disse, epá, ainda há aqui alguém a correr, mas conseguia passar. Portanto, e agora começaram a cortar, e, portanto, eu acho que aquilo... Andam lá duas pessoas, eu penso que cada daqui a um mês ou dois, aqui já deve ir a meio, portanto, mas pronto, mas... Se não houver mau tempo, mas está a correr bem. E depois, quando chegarem lá acima, voltam novamente. Não, não, e depois daqui a meio ano vão outra vez, quando aquilo estiver outra vez assim a 2 metros de altura, então voltam outra vez. Muito bem. Alexandra Sousa, notas finais. Bem, Alexandra não sabia que é Santa Maria de lá, mas tem sofás na via. Não sabia disso. Ela não passa para aquela, pois. Pois, mas tem que passar porque não é uma via qualquer, é a via do PEC. PEC. Ela não vai pecar, não vai para lá pecar. Não há via do PEC. Não. Mesmo é só pombos e tal, agora pecos não há. Alexandra. Bem, lembrar que amanhã é dia da saúde mental e, portanto, todos devemos cuidar da nossa saúde. Cuidar da nossa saúde e, como alguém dizia, não há saúde sem saúde mental, portanto, não nos descuremos disso e, como o dia é amanhã comemorado, vamos e tratar... E aí ela está atrasada. Vamos tratar disso. E informar que... No fim de semana iria haver o Moda Feira em Santa Maria de Lamas, no museu, mas que foi adiado para o dia 26 de outubro, portanto, quem quiser estar top na moda, apareça dia 26 de outubro em Santa Maria de Lamas. E podem ver o que melhor há em Santa Maria da Feira, que é a nossa terra, Santa Maria de Lamas. Furtou-se bem, notas finais. Bem. Trouxe uma sebenta. Ah, para cá se trouxe, eu gosto de apontar as redes. Minha primeira nota... não tem a ver nada com o nosso conselho, mas tem a ver com o nosso primeiro-ministro, Dr. Luís Montenegro, para que hoje o menino Vicente Fernandes apresentou-se no tribunal e como defesa diz que não quis identificar o bustuário, ou terá tinta uma candidata a primeiro-ministro que não quis identificar o vestuário. Bom, este instituto fica com a estoma e parece que o Dr. Luís Montenegro está a pedir uma indemnização de 1.700 e picos euros e agora, se calhar, está com alguma dificuldade. Isto vai doer na carteira, digo eu, não sei. Uma das notas que também queria referir, a Alexandra referiu, tem a ver com o Dia Mundial da Saúde, que é amanhã, e de facto aqui mais uma obra que está prometida, mas parece que é ansiosa do papel, que é o dia da saúde mental. Hoje, quero chamar a atenção, hoje é o Dia Mundial dos Correios e reconheço que o atual serviço do CTT aqui em Portugal deixa muito a desejar. Também é o Dia Mundial do Atletismo. E hoje também, tanto é que hoje recebi uma carta a dizer, a informar que tinha que ir tinha pago uma fatura e, no entanto, não iam receber a fatura, por isso, acho que aqui o serviço deixa muito a desejar e também como é de conhecimento dos meus colegas aqui do painel, no dia 7 foi o dia dos castelos e alguém me chamou uma atenção que o nosso castelo só esteve aberto para os seus jornalistas e para o senhor presidente da Câmara e parece que esteve fechado ao público, à população em geral. Não sei se isso corresponde à verdade ou não. Se corresponder à verdade, opa, é uma atitude, uma conduta de lamentar. A propósito de corresponde à verdade, dizer que no último programa foi aqui dito que em Albergaria à Velha a água foi cortada, não está cá. Eu posso confirmar que, de facto, na freguesia da Branca,
a água foi cortada. Quando estiver cá o Paulo Oliveira... Mas eu posso confirmar que na freguesia da Branca a água foi mesmo cortada, em pleno momento dos incêndios. Bem, sobre a albergaria... Que agora parece estar na rosa. A verdade é que... Agora está mais na moda rosa. Sobre isso... E que ninguém sabe as consequências. Lá é azul. Eu estive lá com a Mariana Mortágua e havia um tanque com 4 mil litros de água que não foi aberto, que não deixaram abrir o tanque. E tem piada que uma das aldeias seguras ardeu. Está lá a placa da aldeia segura e ardeu. E a própria placa está com chamuscas. É impressionante. E as pessoas estavam com as golas e coisa. Sim, sim. E as pessoas disseram que se elas fossem para o ponto de encontro que tinham que ir, morriam todas queimadas. É uma coisa, enfim, impressionante. Algumas notas finais. Bem, há pouco o Eusébio dizia que a única coisa que não era contra o privado era o nosso grupo. É verdade, os Correios são uma prova disso. A privatização foi um desastre, ainda bem que o Eusébio não, que o Furtuoso reconhece isso. E a falar também sobre a saúde mental, já falaram, ainda bem. Só mais aqui poucas notas. As estruturas dos partidos políticos, no Conselho de Santa Maria da Feira e no país, são dos partidos políticos. E não de circos, exposições de dinossauros, feiras da bandoma, as estruturas têm dono e é crime utilizá-las de forma indevida. Parece que há aí alguém que acha que pode colar onde quer as coisas. Enfim, é de lamentar a tentativa de privatização indiscreta da RTP. Queria deixar aqui essa nota. Dizer ainda que louvar o Gabinete da Juventude pelo debate que foi feito no Castelo acerca da democracia e da liberdade no século XXI, dizer que apesar do Pedro Brunhosa não nutrir nenhuma simpatia pelo Bloco de Esquerda, teve muito bem em desconstruir aquele neoliberal que lá estava lá, e como última nota final deixar aqui um voto de boa campanha ao PSD, deixando aqui uma proposta que, enquanto no passado eram luvas, sacos e etc., este ano podem começar a dar piaçadas aos moradores de Santa Maria da Feira. Certamente terá mais piada com as instruções de como utilizá-lo devidamente, e aqui os funcionários da Câmara que certamente irão acompanhar a narrativa que eu e a Alexandra conseguimos desvendar na última Assembleia Municipal. Vais colocar as pessoas todas a ir lá a esse sítio. Acho que faz todo sentido. Aliás, até acho que devia ser um monumento contemporâneo de Santa Maria da Feira. A propósito disto, a propósito dos WCs da parte nova do município, da sede do município. Meus caros, concluímos com as notas finais. A edição de hoje da Praça da República. Nós regressamos dentro de duas semanas. Na próxima semana está por aí o Clube de Senadores. E depois, na semana a seguir, à Praça da República, vem um representante da Iniciativa Liberal Portuguesa. E o CDS e o Bloco? Agenda. O Bloco já cá esteve também. Quando? Esteve cá o Joaquim Dias, a falar do Bloco de Esquerda. Olha o tempo que o Joaquim Dias... Esteve cá o Ângelo Santos a falar do Bloco de Esquerda. Foi na mesma altura que vieram os outros partidos. Agora é a primeira vez que vêm os dois partidos que estão na Assembleia Municipal. Olha, mas também não sejam ciumentos. Ele está a começar por estes. E depois a seguir ele vem os outros. Vá, não sejam assim. Os importantes são todos. A gestão da agenda dos Escocerés só compete a ti. Os importantes são todos. E as observações, a Escocerés, compete a mim. O Bloco ainda é a terceira força política autárquica no. Mas eu estou a dizer que importantes são todos. Independentemente de ter 20 votos ou de ter 20 mil. Há quantos anos é que o Joaquim Dias veio cá? 10? Joaquim Dias esteve no século passado, no Bloco de Esquerda, no século passado já. Portanto, enfim. Foi só no século passado. Tens de convidar o novo líder. Exatamente, meus caros. Colocámos o ponto final da edição de hoje da Praça da República. Nós regressamos dentro de duas semanas, na próxima semana. Não para com mais um Clube de Senadores. Eusébio Coimbra Amorim, Alexandra Sousa, Furtuoso Tomé, Eduardo Couto. Elementos que notados com 4 das forças político-partidárias que estão na Assembleia Municipal. Furtuoso está com um olhar assim ameaçador. Furtuoso está à espera que tu ligues o micro, que ele tenha ali qualquer coisa para te contar. Qualquer coisa para dizer. Nelson Paes esteve na coordenação. Nós regressamos então dentro de duas semanas. Então, até lá.